Pratata, pratata. Deixa eu botar aqui no mundo dos games. Eu preciso de você amar. Desculpa, não quero você, então sei pra lá. Desculpa, não quero você, você amar. Eu sinto falta de você amar. Eu preciso de você amar. Desculpa, não quero você, então sai pra lá. Cavalo Cruz, manda pra ela. Então joga pra mim. Rapaziada, é o seguinte, livezinha agora com o Fabinho, o rei da atmosfera, meu mano. Vamos jogar aquele Crash Bash bolado. Pra quem curte o jogo aí, vai ser maneiro, rapaziada. Cola aí. Chega perto, você medo, meu bem. Nessa vida não te troco ninguém. E aí, meu nobre? Não importa se tu já teve alguém. Eu já te vi outros lances também. Hoje é só você e eu. Moleque! Que isso? Ah, tá. Nossa, eu achei que tava por aí, cima. E agora com o Fabinho, o rei da cavosfera, meu nobre. Vamos jogar aquele Crash Bash bolado. Pera aí, quem curte rapaziada. O jogo aí, vai ser maneiro, rapaziada. Cola aí, tamo junto sempre. Rapaziada, é o seguinte. Livezinho agora com o Fabinho, o rei da cavosfera, meu nobre. Vamos jogar aquele Crash Bash bolado. Pera pra quem aí, curte meu o nome. Jogo aí. Vai ser maneiro, rapaziada. Cola aí, tamo junto sempre. Rapaziada, é o seguinte. Livezinho agora com o Fabinho, o rei da cavosfera, meu nobre. Vamos jogar aquele Crash Bash bolado. Pra quem curte o jogo aí, vai ser cadê, maneiro, rapaziada. Cadê? Cola aí, tamo junto sempre. Rapaziada, é o seguinte. Livezinho agora com o Fabinho. Chegamos, rapaziada. Canal mais morto que... Calma aí, mané. Pera aí, rapaziada. Calma aí. Vocês estão metendo louco. Deixa eu ativar o chat aqui bolado. Vocês estão bem, rapaziada? E a live com o Renan? Renan, ele tá nem em live, filho. Como é que eu vou jogar com o Renan? Cadê o Renan? Não importa se tu já teve alguém, eu já te vi outros lances. Renan não tá nem live. Renan tá ó. Vocês estão aí de xereca, mano. Hoje eu preciso de você. Renan tá metendo forte. E vocês aí, mano. Tá batendo uma, você tá maluco, filho. Renan come geral, isso vocês nem sabem. Fala pro Tony! Ô viado aí. Ô pro Tony, tu quer quanto pra tu fazer um vídeo cancelando o Renan Play pra eu ficar com a cavosfera só pra mim, mano? Quanto pra pagar o canal? Cara, se tu me desse, deixa eu ver, o que eu ganho por mês, somado em 10 anos agora, eu apagava, mano. Caralho, I really missed you. I'm a fuck you in the ass. Vou cancelar 6-2. Quero ver a derrota de vocês tudo. Pô, Tony, se a gente cair, a gente te leva junto, tá? Você tem que entender que a força que a gente tem pro bem, a gente também tem pro mal, mano. Papo derma.
aqui. Quase 1 bilhão, então. Que nada, filho. Tô tranquilão. Salve, Luan. Manda um salve pra Itiúbia. O quê? Itiúba. Porra, que porra é um Itiúba, cara? Itiúba. Itiúba. Caralho, cidade da Bahia, moleque. Caralho. Caralho, cidade minúscula, moleque. Moleque, o mapa do comércio só tem 1, 2, 3, 4. Só tem 4 comércios na sua cidade, moleque. Que isso, viado? Que isso, filho? Caralho, aqui tem 2. Deixa eu ver os comércios que tem lá em Itaiúba. Mercadinho do Dia, Mercadinho Sintra, Supermercado Imperial e Oliveira Supermercado. Moleque, na tua cidade só tem 4 mercados, viado. Que isso, moleque? Bora, meu nobre. Vejoelândia. Deixa eu ver. Joelândia. Joelândia. Você faz, porra, não aparece nem no mapa, mano. Mapa. Moleque, nem no Google Maps aparece essa merda, moleque. Moleque, nem o Google reconheceu esse lugar, moleque. É que pariu. E aí, rapaziada, vocês estão bem? Vocês estão de boa? E aí, mano, achei você muito engraçado. Eu vi o Corey reagindo você. Pop Playtime. Ah, não. Ah, não. Sai. Lobito, vai embora. Show! Não jogamos Pop Playtime aqui, Lobito. Cadê o Fabinho? Eu tô esperando a princesinha. Eu marquei com esse moleque. 9:30. Moleque, 9:30. O moleque tava vendo o filme, Velozes e Furiosos. O filme tava na metade. Pra tu ver o compromisso do menor. Eu deixei ele escolher a porra do horário. E esse viado ainda me atrasa. Pera aí, meu nome. Já volto. Família lá que eu quero jogar, meu. Pera aí. Bora, Fabinho. Bora, Fabinho. Cadê o Fabinho, esse viado? Pior que nem dá pra ouvir ele, porque ele é que tá ouvindo o filme. 10:10. Bora pro... Falta o quê? Porra, tá no finalzinho já, falta... Deixa eu ver aqui. Falta 20 minutos. Eu vou terminar, vou pra gameplay, vou terminar depois que... Moleque vai deixar o filme.
O moleque viu 80% do filme e foda-se. Bora, meu nome. Muito bom, meu nome. Luan, Itiúba fica na Bahia. Obrigado por ver meu comentário. Agora manda um salve. Salve, meu nome. Boa noite, notificou a live, tô ligado, mano. A gente tomou uma restrição, tem que passar esse tempo da restrição no mundo dos games, mano. Pro canal voltar ativo. Galera, é o seguinte, temos que criar a porra de um novo... Cadê o Pix? Ih, tá desativado, mané. Meu Deus, meu Deus! Oh, meu Deus! Foi mal, viado. Lifepix já ficou normal? Já? Eu tinha desativado essa merda. Meu nobres, é o seguinte. Deixa eu ver, cadê o Fabinho no mundo dos games? Baby, não veja de nave passando. Valeu, Moisés! Pronto, eu acho que é o outro Live Pix que tá bugado, chat. Acho que eu tô botando pra tocar aqui com o moleque que mandou, ele nem tá tocando, velho. Bora, meu nome. Alguém foi notificado da live, chat? Me dê um feedback aí. Ok, let's go. Não. Aí é pique, hein, YouTube! Puta que pariu, Discord. Calma aí, meu nome. Aquela. Baby, love me, get a love me, got time. Peraí. Deixa eu tirar isso aqui que não pode ter lá filme no YouTube. Fala, meu nobre! Meu nobre, olha aí, ó. E aí, ai, meu nobre! Ai, vários pirus. Ai. Calma aí. Boa noite. E aí, Fabinho? E aí, meu nobre, bora. Ansioso, mandou. Tá de boa? Valeu, ansioso! Boa noite. Tô. Calma aí, meu nobre. É que a gente perde problema, né, cara? Mandou 12 reais. Desregulado. Testando 123. Valeu, Edu! Desbugou o LivePix, mano. Tamo junto. Tereco mandou 30 reais. Salve, gordo lindo. Boa noite, como você está? Pinto Grande, bota a TV Green, calma aí. Wizard. Pera aí rapidinho, Fabinho. Deixa eu só desmontar aqui no mundo dos games. Convidado, Fabinho, tu mandou 2 reais. Tu vai ter que... Fala, meu nobre. Valeu, meu rei! Tu tá, meu mano? Tô bem. Eu já te tenho lá no Passec, lá já. 20 com menos. Não, mas tu vai ter que configurar reais. O controle aqui. Boa noite, Luan. Ah, tá. Como você tá? Bora lá, bora lá. Já tá espero conectado aqui. Espero que esteja já. Bem. Passando pra desejar uma boa live pra todos. Obrigado, meu pai. Manda um salve o pra... O teu Passec não é Luan? O World of Craft? Ah, não sei o quê. Não é isso? Calma aí. É sério que é isso? Calma aí, deixa eu ver qual que é o meu. O meu é Luan LWK. Ah, tá. Esse mesmo. Luan World of Craft. Calma aí, cara. Calma aí, cara. Pelo amor de Deus. Bora, meu nobre. Nobre. Olha aí, vou botar o chat aqui no celular. Põe aí. Você tá só na Twitch? Tô nos dois, no YouTube e na Twitch. É nóis, meu nobre. Eu tava vendo Velozes e Mentirosos. Velozes e Mentirosos? É, os caras pulando de ponte de 50 metros e saindo vivo ainda. Aí é pica. Aí é pica. É, vai, qual é os botões aí? Pera aí. Configurar. Calma aí, Renan tem live? Vê se ele quer jogar. Pera aí. Mas... Pera aí, deixa eu ver ele aqui. É, mas tem que se chamar mais um, né? Chama o Ronaldinho também. Deus me livre. Fontinelli mandou 10 reais. Valeu, Fontinelli! Gato Fox. Calma aí, meu nome abre. Tava aí, Nidogu. O Renan não tava online? Deixa eu mandar. Renan Play.
Renan Play, vamos jogar, Renan Play. Eu boto um quarto jogador, boto forte. Eu gostaria de participar. Tô precisando de mil reais. O mandou R$6,66. Então, calma aí, cara. Porra, tem Feio das Trevas. Contribuição e bora, Bia. Porra, feião. Tô a bunda. Jovirinho mandou R$5. Salve, man. Estou com o BO. Me apaixonei por uma menina no trampo que é casada e tem um. Calma aí, tu faz a merda e sai fora, né? Deixa eu perguntar pra ele, ver se ele vai querer. Novo no canal, eu não sei se... É, vê aí, meu nobre. Olha aí, ó. Qualquer coisa, chama o etc. pra completar o time. E aí, meu nobre? Vai ficar 4 contra... 2 contra 2. Ou cada um por si, foda-se. Eu não quero levar nada com isso. Já é. Se pega mais, isso aqui vai dar todo quase o desafio. Ó, galera, perguntei pro Renan aí, depois vocês me respondem se ele quer jogar ou não, senão a gente joga outro dia. Bora umas partidinhas de modo história, então. Aí outro dia a gente marca X1 dos cria. Dax Melbre 435 mandou R$2. Opa, valeu, Dax! Tamo junto, meu nobre. Pô, o que eu achei maneirinho foi Mario Party, só que é todo fodido, porra. Bagulho sem áudio, travando. Mandou R$9. Boa noite, barriga d'água. Tudo bem. Hoje o jogo é bom, com a cara cheia de Itaipava no bar. Cuida dela, meu mano. Coitado, um abraço. Tamo junto, mano. Valeu pelos novezinhos da boca do menor. Abner. É... E aí, o que ele falou, meu nobre? Olha aí, ó. Tem que ver o que ele vai jogar também, né? Às vezes o cara programou outra coisa, sei lá. É, tem isso também, meu nobre. Salve, Otávio Augusto. Boa tarde, seja bem-vindo. Tu vai ter que ver a minha tela, tá? Ah, tá. Não tô telando, não, vai. Eu vou lá no Discord. Pera aí. Olha aí. Partilha, homens. Ai, homens. Ai, meu nome. Calma aí, deixa eu fechar o Discord, que a última vez que eu abri aqui sem querer, deu uma merda. Vazou. Vazou a Gótica Paulo. Calma aí! Ah, calma aí! Ai, bota calma aí. Aí. Vai, vai, tô vendo. Então vambora. Vai, meu nome. Outro dia? Ah, meu nome. Então a gente... É, como eu disse, o cara às vezes programa outra coisa, tá ligado? Pra noite. Bora. Então tô vendo porra nenhuma. Pede pra entrar aí, ô filha da puta. Então, ô mamífero, já pedi, aceita aí. Calma aí. Ah, tá, que minha garrafinha tava na frente da notificação. Ah, olha aí, ó. Ai, meu nobre. Tá vendo aí na tela? Pera aí. Tá, dando... tá, tô vendo. Tá vendo? Calma aí. Tô. Cadê? Ó. Conecta o teu controle no mundo dos games. Pô, mas o teu tá com eco, teu microfone, cara. Sabe o que significa isso? Tu tem que me mutar no Parsec, porra. Porra, não, eu não tenho como... 435 reais. Tamo junto, velho! Fala, seu gordo morfético, segunda vez doando. Obrigado. Tamo junto sempre. Peraí. Eu não tô conseguindo acessar meu Parsec, mano. Eu tô escutando o áudio da tua live. Na época, fazíamos piadas sobre os africanos. Porra, mendigos, como é que muta isso aqui? O pessoal colorido, crianças com o Raulzito e Nordeste. Peraí, calma aí, cara. Luan Bani, todos por qualquer coisa que o Raulzito faz com as crianças. Peraí. Tá dando... Eu não sei como é que muta, caralho. Peraí, deixa eu aceitar o Fabinho. Tu tá ouvindo o que tá acontecendo no meu PC pelo headset ou como se fosse... Não, eu tô escutando como se eu estivesse na tua live, tipo, os donate e tal, tocando. Porra, como é que muda isso aqui, família? Porra. Eu não sei, pergunta os caras aí, meu nobre. Ah, tá, peraí. Acho que é som de off. Pronto. Fala aí. Alô? Alô, pênis. Tô escutando. É isso. Melhorou? Melhorou, só que acho que agora eu não vou escutar o áudio do jogo, né, não? Não sei. Caralho, que merda. Bora, foda-se. Tu tem o jogo aí? Qualquer coisa tu bota pra cá, pô. Pra eu entrar em tu. Mas vai dar na mesma coisa, cara. Bebe, Zezé do Namazeta mandou R$13 e 50 centavos. Opa, meu nome é Primeira Donato, quem mandou o que aqui pra falar? Não tem uma configuração pra escutar o áudio do jogo não, família? Porra, tá foda, mano. Esse bagulho aqui é todo... É broxante! Esse passeio aqui. Porra! Calma aí. Não entendi essa ênfase no broxante. Calma aí, cara. Vai. Já tô vendo a tela já. Ô, Blood, manda vintão aí, Blood. Pra ficar tranquilo. Aí, assim? Ó. Tá. Controle Xbox 360. Não tem aqui. Não tem, não? Então bota aí, acho que é analógico, né? Sei lá. Pera aí, vai. Cima, né?
Calma aí, mapeamento automático. Aqui, ó. Pum. Olha aí, meu nobre. Ai, olha meu aí. Nobre. Ai. Cadê? Para os perus. Pera aí, chat, que eu vou mostrar pra vocês aqui. Esse rato com uniforme de CP me quebra. Calma aí, cara. Rato com traje de CP, mole. Eu não entendi o que estão falando aí, mano. Pô, tá sem áudio o jogo, compadre. Tá e sem aí? Áudio? Tá mesmo. Se eu mutar, eu... Porra, tem que perguntar e... Caralho, ninguém sabe. Cadê o brabo aí? Ah, mano, vai ficar com áudio, com eco e tudo. Foda-se, não tô nem aí. Já é. Vai ficar com eco, vai os donate tudo estourado na live do Luan. Vai tudo tocar aqui também. Abner, 50 vezes. Pop. É. Riquinho é pobre e só deu R$2. Valeu, Riquinho! E aí, gordo engolidor de peruca, deu os donates antigos. Esses os donates antigos, os donates antigos tá bugado, mano. Estão bugados na boca do menor. Pra ver se agora vai. Eu vou jogar com o Crash. E tu, com o macaco? Não sei. Tem um macaco aqui? Tem. Ah, meu filho. O macaco tá mudando e grita. Muito podre, mano, o grito do menor. Tá tocando aí? Tá. Pior que tá. Ué? Ah, bacana. Tu mexe os dois controles. Ué? Tá bom. Tex Melber 435 mandou R$50. Divulgue meu canal, ai. O nome é o Dax Mel. Eu não vou nem te responder, tá bom? A divulgação é 100, meu nome. Obrigado aí. Reais. Pera aí. E aí, gordo engolidor de peruca, deu os donates antigos. Esses não tem graça. Pera aí, meu nome. Eu não vou bota nem te responder, meu nome. Vai no configuração, aí tu bota o controle 1, o teu e depois o meu. Bebei a bunda pra 15 cavalos felizes. Caralho, calma aí, chat, porra! Vai, Fabinho, pelo amor de Deus! Pra cima, esquerda, direita, baixo, cima no analógico, esquerda, direita, baixo, L2, L1, L3, R3, nobre, fez um novo triângulo, peraí caralho, quadrado, vai, bola, bem-vindo. X, analógico, vai, esquerda, cima, esquerda, direita, baixo, R2 lá em cima, meu nobre, vai lá, vai lá, R2, R2, start select, vai, vai, foi, isso agora vai, ai meu nome, ai, olha aí, ó. É, continua não funcionando. Ué, eu tô mexendo só, pô. Então, eu tô mexendo nada. Luan, atendendo seu pedido, estamos atendendo R. Merda, cara. Não, cara, não tem nada a ver mutar pelo Discord, não, cara. Não tem nada a ver, não. O que não era pra acontecer era pra sair só o áudio do jogo, mas tá saindo o áudio da live dele toda, tá ligado? Foda-se, os donates tá tudo saindo aqui. Ela vai ficar assim mesmo, cara, foda-se também. Da outra vez o Mario Party. Controles. Aí. Tá. Limpar mapeamento. Bota mapeamento automático do 360 que vai. Olha aí, ó. É, isso aí. Ah. Olha aí, ó. Ó, tem isso aqui pra gente bater um X1 depois, hein? Crash Team Race é brabo, tá? Bora. Luanzito mandou R$2. Valeu, Luanzito! Ficou sabendo da foto que viralizou do Renan. Que colocaram foto? Uma. Foto? Ih, cortou o bagulho aqui. Salve aí, Thiago Pereira. Renan colocaram um símbolo nazista no corpo do Renan. Ah, e um jornal repostou? Aí é foda. Calma aí, menor. Calma aí, cara. Aí é pica. Os caras são foda, mano. Nem brinco com essas porra. Não vai divulgar o moleque. Não vou cair nessa de novo, meu nobre. Agora tem descrição, tem tudo aí. Enche o meu rosto de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Valeu, meu rei! Eu quero tomar um banho de mim. Homens de mim já todinho. Dax Melber 435 mandou R$10. Olha, Dax Mel! Eu não sabia, seu bosta. KKKK que se dane, ganho 200 todo mês mesmo. Tamo junto, meu nobre. Cara, olha aí, gastando a mesada do governo. Mandou R$2. Bota aí, isso. Ficou sabendo da foto que viralizou do Renan. Colocaram uma foto agradecendo o Renan pela doação. Ah, agora aí, ó. Agora foi, meu nome. Foto dele. Vai com quem? Macaco mesmo? Nazista, macaco com o corpo e um jogo. Bora eu e o Crash, então. Esse jogo é um lixo.
Anonymax mandou R$2. Pô, esse jogo é pica, rapaz. Boa noite, Luanzinho. Boa noite, manda Luiz. Salve, fala pro Fabinho, manda salve também. R. Salve aí, manda salve Anonymax. Salve, Anonymax, boa tarde, seja bem-vindo. Gordo Esqueloto mandou R$2. Obrigado, Luanzinho. Gordo inútil, esqueloto do caralho, porque você não ajuda as pessoas do Rio Grande do Sul. Porque eu já ajudei diferente de você, meu nobre, que não fez porra nenhuma. Abner mandou R$9. Ah, não. /inversa/inversa/inversa/inversa/... Caralho, é só fazer live com o Fábio Júnior, mano. Mãe, eita, queria me dar uma ajuda. Olha esse macaco displicente, mano. Vai, viado, vai na fase, hein. Os caras vazaram a áudio do Ronaldinho pedindo de ajuda, mano. Calma aí. Calma aí, cara. Calma aí, chat. Estrupo, estrupo, mandou R$2. Renaldinho Marcos, joguei gaveta, bebeu esperma gozo, dormindo, kkkkkkk. Calma aí, cara. Como faz pra doar? Meu Pix tá fixado aí, mano. Na Twitch, no caso. Isso aqui é o que mesmo? É, carrinho bate-bate. Tu joga a bola no cabeçudo e no outro lá, no cachorro. Não joga em mim, não. Lá em cima tem as bolinhas que a gente pode tomar dano, tá ligado? É, boa, Fabinho, brabo? Já tomei um já. Eu sou um macaco, tá, gente? Ah, tu tá rebatendo pra mim, viado. Tem que rebater pra mim não, porra. Calma aí, como é que eu grudo a bola em mim? Não gruda não, só na segunda fase. Quadrado tu dá tipo um impulso, tá ligado? Tu tá rebatendo pra mim, diabo, né? Caralho, tem que rebater a bola, irmão. Pra lá, diabo. Pô, x inimigo, não pra mim. Caralho. Olha aí, ó. Mano, isso aqui olha aí, é boa. Nada, filho. O segundo planeta é absurdo. O segundo o quê? Planeta. Planeta. É. Porra, absurdo. Olha lá, olha lá! Me dando dano. Boa, boa, caraca, boa. Eu não tô entendendo nada, viado. Mano, é só rebater as bolas. Evitar ao máximo rebater pra cima de mim, tá ligado? Caralho, Fabinho, tu tá tomando todas as bolas, cara. Tô nada, eu tô com 11, meu filho. Eu tô com mais ponto que todo mundo. Tô com mais bola que todo... Olha lá, tu que tá me dando dano, diabo. Eu tô com 8, pô. 8 não, é bom? Mas aí... Não, aquilo ali é o número de bolas que pode entrar no seu campo. Ah, entendi. Entendeu, meu nome? Cabe isso tudo dentro de mim, mano? Caralho. Caralho, delícia, Cleide. Eu sei que aí, eu quero minha cara todinha de bosta. Aí vai, o moleque passou vergonha no WhatsApp, tá? Vai. Ele ficou falando isso, aí mandaram no grupo do trabalho dele, que ele queria a cara dele coberta de mijo, de esperma, mentira. De bosta. Mandaram. O moleque passou mal vergonha, mano. Vai, ganhamos. Porra, tá falando, confia, aí, mano. Bravo. Confia aí, ó. Luan Chinês mandou R$2. Valeu, Luan Chinês. Luan Uxi, Luan Yonxi, Ivan Oxi, Gerren, Kaudi, Heru, Eudi, Fabinho, Yonxi, Diwan, Lindo, Yonxi. Três troféus de prata, a gente leva o ouro. Troféus, cara. Troféus. Troféus. Chat, troféus ou troféus? É troféus. O plural parece, troféus parece muito errado. Né? O plural de troféu é troféus. Pô, agora é aquele que destruiu as caixinhas, mano. Fica pulando nas caixinhas. Ditongo terminado em U é us. Ditongo, isso não existe não, moleque. Tá inventando, moleque tá inventando palavra. Olha aí, meu nobre. Ditongo. Né? Ditongo parece nome de um Pokémon, cara. Caralho, olha lá. Olha lá, o cara estuda. O cara inventando palavra, parece que é inteligente. É mole. Caralho, tô zoando, não sei que, por que não, sei que é. Não sei, só sei que é assim. Olha aí, meu nobre. 12. Ai, filha da puta. Chat mandou R$2. Eu não tô fazendo nada, tô ganhando, moleque. Puta que eu pariu. Os caras têm a mesma idade mental. É bom, cara. É bom ser bobão assim, tá ligado? A gente é mais feliz. Na hora certa. A gente é mais feliz. Você não pode chegar pra mim e falar que é o rosto cobiço de mijo coberto. Exatamente. Abner mandou R$2. Não, barra, não, não. Barra inversa, barra, barra inversa. Calma aí, barra, Abner, barra, filha inversa, da puta! Barra, barra, calma aí, cara, barra, porra! Barra, inversa, barra, tamo tomando barra, dano inversa, aqui. Barra, Fabinho, barra, só pode entrar mais duas bolas em mim. Barra inversa, barra, barra inversa. Vamos ganhar, vamos eu ganhar. Eu vou perder, eu vou perder. Barra, barra inversa, barra. Bota só uma, tu botou a bola dentro de mim, cara! Barra inversa. Ganhamos, porra, confia, mano! Olha aí, ó. Barra inversa. Levamos, porra. Barra inversa, barra. Ah, levamos, porra! Barra, barra, inversa, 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 barra, inversa, barra, inversa, barra, não, é tu, cara, tem os inscritos dessa merda, não é meu nome? Eu, hein? Não, é até, pô, tá maluco. Meus inscritos são tudo Sigma. Só Shed. Só Shed, filho. Amante de mulheres.
ou filha da uma puta, não deu certo o que eu queria fazer. Mas tá dando bom, menor. Tu acha esse jogo aqui melhor que o Mario Party? Não. Quer dizer, sim. Porra, caralho. Marlon Júnior mandou R$2. Valeu, Marlon Júnior! Aqui também. Boa noite, Luan e Fabinho. Noite, estou vindo aqui. Fludaram que eu não tô entendendo nada. Seu precioso tempo de streamer milionário. Fludaram no Pix e no Superchat. Belíssima live. Deus abençoe você, o chat e as pessoas no Brabo. RS. Brabo. Tamo junto, meu nome. Brabo. Eu não escutei nada, que cara. O que falaram aí? O cara começou a fludar. Barra, barra inversa. Vários peru, não sei o quê. E o cara mandou uma música autona no Superchat. Como é que eu vou entender? É isso. Pera aí. Acabar essa parte aqui, eu vou... olhar direito também. Boa, já matei o dali, ó. Olha aí, meu nobre. Tô sozinho. Olha aí, ó. Eu matei, matamos. Matemos. Dali o Conker. O Conker eu vou jogar talvez amanhã, meu nobre. Vai ter dublagem? Tem que ter, né, cara? Tem que ter, né? Ai, mãe. Caralho, comi cocô. Calma aí, cara. Bora, só duas bolas lá nele lá, mano, ó. Mano, eu nunca falei que comi cocô, cara. Da onde que esse filho da puta tirou essa merda, velho? Falou assim, tu que não lembra. O que, que o cara falou aí, família? Qual dublagem que eu falei que comia cocô, chefe? Caralho. No R4, não falou não? Só nos dois são calejados e mais fortes. Você ainda sente quando te machucam. Sim, meu nobre. Fala sente assim. Quando te machucam, caralho. Cara, mostra aqui que a gente passou? Passamos, agora é o... Não, a gema depois, é muito difícil. Agora é... Agora isso é esse aqui pra derrubar? Ah, Fabinho. É, esse é pica, tá? Esse é maneiro. Tem que ficar batendo nos outros com o urso polar, é muito maneiro. Bora. Na dublagem do Sonic tu fala. Depois eu quero ver essa porra aí. Abner mandou R$2. Valeu, Abner! Barra, barra, inversa, calma aí, barra, barra, calma inversa, aí, barra, barra, inversa, barra, barra, inversa, puta barra, pariu, barra, cara. Inversa. O cara fludando legal aí. Macho Geek mandou R$3. Valeu, Macho Geek! Cadê o Caveira Games? Pô, eu chamei o Caveira, ele não quis vir, mano. Ele tá jogando GTA, MTA. Ele tá bugado? O Renan é viado ao ponto de ficar chateado com isso aí, não, cara. Ah! Caralho, não, Fabinho, tu me derrubou, viado. Eu te derrubei, eu tô batendo no cachorrão ali, meu nobre. Caralho, viado. Porra, tá comendo cocô? Calma aí que vai dar certo. Ih, fudeu. Não tá... Caralho, brabo! Fudeu, otário! Caralho! Live Pix ativado? Tá, meu nobre. A partir de R$10. Valeu, meu nome. Foi me bater, ó. Não adianta bancar, mano. Com o Crash Macaquinho já era, filho. Equipe dos sonhos. É tipo Neymar e Messi. Doa bunda. Passa, passa, passa! Pra eles. Valeu, meu nome! Isso, sai! Oh, oh. Bate, bate! Isso! E oi! Boa, meu nome. E oi! E oi! E oi! Meu Deus, Fabinho! Peraí, vou aqui nele, calma aí. E oi! E oi! Aqui nele. Agora é só empurrar, meu nobre. E oi! Boa. Otário, valeu, meu nobre! Boa! Olha aí, ó. Vim aqui pra pedir pra galera digitar Osvaldão. Valeu, comigo, ah, Osvaldão, já foi já essa parada aí, já, mano. Desse vacilão do Fábio Júnior, então digitem Osvaldão come o Fábio Júnior. Calma aí, cara, que isso? Já não tinha saído esse donate da lista? O Cetudes mandou R$2. R$9,99 Cansei de doar pro Luan, agora vou doar pra cá. Olha aí, ó. Tomar no cu, hein, maluco. R$99,99 Porra, não dá pra se concentrar com... gritaria no ouvido, não. Gritaria lá, gritaria aqui. Porra, como é que vai concentrar, mano? Foda-se, ainda estamos ganhando ainda. Peraí, cara, você tá fazendo merda, você tá me empurrando pra fora da arena. Eu tô tentando empurrar o cara. Tá aí. Ó, um já foi. Agora é... Não! Agora é só esperar, meu nobre. Aí, fazendo... Eu tenho que passar não, pra isso, ele, né? Isso. Aí. Só o raio que tu fica. Caralho, né? Mole! A equipe é boa, porra. Tá falando. 3-1 aí, ó. Sem danos. Pronto, agora é o pula-pula, tá ligado, né? Da fazinha do pula-pula. Tô ligado não, que porra é assim? Ah, do porra, que tu tem que pular e pegar umas caixas. Baranada também. Bora, Bruno. Caralho, moleque, olha esse boneco todo fudido. CP, uga, buga, buga, buga. CP, uga, buga, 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 buga. Todo mundo em pânico.
Fabinho se diverte, né? Live do ano é chucharia total. Mas pior que a mística do Carlinhos. Tem como, não. Pobre. Macaco imbecil mandou R$2. Calma aí, move! Isso, que não entendi. Quem venceria em uma luta entre Luan e Fabinho? Fabinho mais forte, alto, tem um pau maior, é inteligente, foi pro exército. Luan é mais engraçado, melhor. Luan tem preparo. Gordo, mercenário tem mais experiência. Quantas vezes tu pisar no chão, tu pisou em 14 quadrado? Aí é o tanto do ponto da caixa, tá ligado? Sim, mas tudo bem, mandou R$7. Entendeu? Fabinho tá em live também, o canal desse Corno Games. Sim, legal. Fábio Streamer, tá aí na descrição do mundo dos games. Pastor Antônio Silva mandou R$2. Quanto mato pisar no chão, mais ponto vem. Metlai. Agradecemos sua contribuição para a nossa ISJC, Igreja Satânica de Jesus Cristo e Cadeirão. Que isso, cara? Que isso, calma aí. Calma aí, rapaziada. Bater punheta atrás do nosso beco, nada suspeito. Calma aí, rapaziada. Pô, os caras... Filho do Barrush mandou R$6. Valeu, filho do Barrush. Fala, Cassiane. E aí, Melina? Quanto para você reagir ao meu pai? Seu pai? Qual é teu nome? Cara, eu nem sei como tem como desbanir. Tem, o cara pergunta aqui quanto pra tu desbanir ele do chat do LivePix. Não tem como desbanir do LivePix. Senhor, pois é, não tem como não, mano. Reais. Felizmente. Valeu, senhor Zuka. Na solidão da noite, os suspiros ecoam como lembranças dolorosas de um passado perdido. Os risos que voaram agora são apenas ecos 22 vazios. 22 pontos. No... Mas tamo ganhando. Pelo super, e pelo chat, quanto pode banir? BR mandou R$2. Pelo chat é... Salve, Luan. 10 imp. Mandarei 100 imp. Olha aí, meu nome. 10 imp ele de banir. Ah, Luan, por que tu cobra 10 imp? Porque o cara pode ser banido várias vezes, entendeu? Então, ao longo do tempo, ganha mais com ele sendo banido. E quando você doar, aí você fala o nick, né? Pelo menos. Sim. Porque senão, porra... Aí, meu nick é fulano de tal. E o chat com 15 mil pessoas digitando mesmo. Aí é foda, né? Bora, morrer. Sei quantos mil cabeça banido. Olha, quanto mais pintar o chão, mais ponto vem. Maravilha, Cleider. O primeiro mundo é fácil sim, cara. Gostoso, Cleider! Aí como é bom, Cleider. Zabum, Cleider. Caralho. Eu sabia que essa porra ia viralizar quando botaram no Instagram, moleque. Do nada, o primeiro vídeo que eu vi. Deixa eu te falar, o Carlinhos já tem 4 anos já de Carlinhos, mano? Não, tem 3, foi 2021, lembra? Caralho, não, porque eu vi um bolo de 2020, mano. Eu acho. Fabinho da Cirrose mandou doce. Não, tinha mesmo, mas era Fabinho, pouco a gente usava. Que você comeu aquela menininha de 8 anos ontem. Calma aí, cara. Calma aí, mano. Caralho. Calma aí. Receita Federal mandou 5 reais. Sei disso aí não, hein. Ah, calma, receita. Ai, meu nobre. Olha, ai, meu nobre. Vários piruí. Não, esse bosta no cu é muito chato, mano. Eu passei mal tomando leite, mas queria tomar o leite do Ronaldinho Kratos. Esse bosta no cu é muito chato, mano. O cara fica no meio do filme mandando barra inversa. Eu bani esse cara, ele veio com outra conta. Ele fez outra conta em outro banco pra doar, encher o saco. Aí eu tive que banir de novo, mano. Eu botei R$10. Esse é o fã, meu nobre. É, eu botei R$10 o mínimo de doação, o cara mandou. Sem sacanagem. Ah, pelo menos ele tá mandando 10, né? O cara queira fudar com R$2, é foda. Atrapalhar o filme todo. Foi, ganhamos. A equipe é boa, mano. O primeiro mundo é bananada. Depois tu vai ver a pressão, neném. É o que, Fabinho? Calma aí, cara. Eu falei com... Vai ver a pressão. Tu que falou aí, cara. Vai ter a pressão do segundo mundo, pô. Tem que ficar fazendo desafio pra pegar aquela joiazinha, tá ligado? Gema, cristal, esse bagulho assim. Entendeu? Fala cristal ou cristais? O plural de cristal é cristals. Caralho! Cristals é foda. O plural de cristal é cristals? Cristals é... Yeah! Cristal. Cristals, mais uma vez. Cristals. Mas tu falou troféis? Não, mas troféis até vai, mano. Primo do Esvaldão mandou R$2. Cristals. Manda um salve pra galera do Morro do Urubu. É o Leozabal Hemogema. Rainha Chiquitinha. Kátia Picolé. Azulão. Marcão Bunda de Raia e Samantha Raio Laser. Do cara ser azulão, boa. Meu filho. Tá ligado, Azulão, capa de Bíblia, Zé Gotinha da Petrobras. É só assim, filho, tá maluco. Caralho, Tizil. Macaco pintando pra caralho, filho. O macaco é brabo, tá? Esquece. Eu tô aqui com 103 aqui, filho. Dou a bunda. Também, já fiz 109 pontos.
O cara fez só 17, o cachorrão lá, burro pra caralho. A Dava bebendo bastante porra. A Dava é engolidora de porra. A Dava é a maior bebedora de porra do mundo. Todo mundo. A Dava bateu o recorde mundial em beber porra. A Dava tá bebendo porra. A Dava é a bebedora de porra. Os homens estão ejaculando dentro da sua boca o dia inteiro. Engole bastante esperma, sua vagabunda. Os moleques se divertem com o porco, né? Os caras se divertem. Tua bunda. Não, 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 não. Ah, mano. Bangu tá cheio de inocente, cara. Andiru tava cheio de inocente. Não, o bosta no cu não era eu. Eu tomei ban à toa. Ainda me lembro quando um moleque perguntou pra tu se poderia meter a vara numa criança. Calma aí! Calma aí, cara. É esse? Reclamando pra tu. Não, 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 a outra. É esse? Tá viralizando lá. É esse tipo de cara que fala que. Valeu, meu rei! Que porra é essa, cara? É dona Erika! Valeu, meu nobre! R$50. Fala, gordo viado. Fala, manda aquele mozimbulado. Com certeza, só se for agora, meu rei. Essa fase aqui é maneira também, é de tacar caixa nos outros. Maneirão. Igual eu fazia no parque de diversão. Eu nunca fui, graças a Deus. Uhum. Eu fazia com os cria, né? Alasca, Ronaldinho, Luan, Gabriel. Pô, tu não foi ver a porra do filme lá, mano? O filme é da hora, mano. Planeta do Macaco, velho. Pô, tô duro, mano. Sem pô. Dinheiro. Aí, tá duro do ar. Pô, é o que eu fiz. 920 mandou R$2. E aí, Luan, sabe que toda vez que um peixe vai comer algo, ele come em uma mordida só? Não. Porque ele come em gigante. Bola, meu nome. Pra pegar a caixa e tacar nos outros. E oi! Ai, viado. Dax Melber, 435, mandou R$2. Ai! Boa caralho, noite, tô apanhando igual mestre, piranha, mano. Eu pago mais dinheiro pra ver o CS. Tamo junto, meu lindo. Tamo viado. Você gasta dinheiro? E meu dinheiro? Te mandou R$5. Olha como é diferente a live com o Fabinho. Você só fala que mama 2050. Cavalos e homens. Agora, quando tem mulher, é broxante demais. Esquece essa parada aí, meu nome. Esquece essa porra aí, meu nome. Caralho. Mas aí, zeraram o receio? Zeraram porra nenhuma, né? Não, só joguei com ela só no início, sabe, mano? No meu canal, a galera gosta do GTAzinho, padrão, do bullyzinho. Se eu meter o receio até zerar aqui, a galera não curte, não. R4... Pela milésima vez. Claro, tem que ter, né? É igual aqui, cara. Eu tava jogando Deadpool, é um hack slash pica. Só aniversário aqui, do canal, filho. R4 sem danos. Porra. Especial de Natal, R4 sem mercador. Faz o CV tudo vermelho por aqui. Calma aí, morte cara. Aos judeus e aos calma homossexuais. Aí, GTA bugado, R4. Padre mandou R$5 para abençoar a live. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Amém. Venha a nós o vosso reino. Amo o CP. Calma aí, mané! Amo o CP. Vai! Vai, brincante! Tua bunda. Márcio Araújo mandou R$5. Salve, vai, brincante! Boa, sabe como uma negra descobre que tá grávida? Calma aí, cara. Ela enfia calma uma aí, banana mané. Na xereca, se sair mordida é porque tem calma macaco. Calma aí, dentro. Cara. Calma aí, cara. Ó, tô falando, a equipe é boa, mano. Já ganhamos, já. Esquece. Entendi. Esquece. Até que é maneirinho, Fabinho. Não é de tudo ruim o jogo, não. É maneirinho, cara. Tô te falando, pra dois é maneirinho. Pra um é depressão mesmo, porra. Difícil pra caralho no final. Mas o pra dois é gostosinho. Tô te falando, confia. Isso aqui eu jogava naquele Play 1 Baby branco. Porra, maneiro pra caralho, filho. Isso aqui, a qualidade tá em 4K, tá, Fabinho? Tá, pega. É, o bagulho tá todo borrado, filho. O original, o filtro original. É porque aí tá cheio de emulador, né? Olha aí, meu nobre. Eu comi vários cocôs e comi uma... Ah, calma aí, chat. Eu cortei. Comprei 2.500 CP. Salve aí, o Alfonso Silva. Boa tarde, seja bem-vindo. Ih, já mandou R$2. Já. Boa noite a todos. Valeu, Al. Como diria minha amiga Emily, tô metendo pau até nos blocos. Calma aí. Era o Play 1 Baby, chamava. Matar os clonezinhos do Crash. E oi! Tem que esperar baixar ali o bagulho. Agora sim. Sucumba, gordão. Caralho! Ai, porra. Bom, Fabinho é o Crash, rapaz. Clebinho mandou R$2. Oi, Luan, quando vai ter live em rádio? Agora. Cá.
Cara, vou ver se eu faço live de rádio esse final de semana, meu nobre. Pra agariar uns fundos aí. Tem que sair de perto das caixas, meu nobre. Quando ele bater no chão. Ah, ele morre com a rabada, se eu dar rabo pra ele. É. Caralho! Ué, cara, o cara dá rabada no cara, velho. Mó vacilão, mané. Dando rabada. Ganhamos. Acabou? Para nada. Porra, a equipe é boa, tô te falando. Eu dou a bunda, mandou R$2. Valeu, dou a bunda. Eu dou a bunda para vários homens. Eu falaram que tem uma piroca gigante atrás da tua câmera. Banda. Eu dou a bunda no matagal. Caralho, viado, eu parece um piru mesmo, viado. No e é o quê? É o travesseiro. Caralho. Salve aí, o Guaracão do Norte. Boa tarde, seja bem-vindo. Luan, hoje tem filme N na lendário. Só perguntando o MSN. Aqui, Fabinho, olha minha Luan, tela aí. Por favor, decida em um pera x1 aí, de olhos sem modem chat. Que venceria na porrada o Fabinho com que graça o Ronaldinho com as lâminas. Parece um piruzinho TMJ. De lado, né, mano? Pera aí, não tira não, tira não. Vou tirar não, olha aí. Vários pirus, ai meu no nobre. Vê a câmera lá do Luan, pirus, parece uma piroca ai, roxa. Pirus, ai meu nobre. Ai, tchutchi. Música. Vai, meu nobre, vai no segundo planeta aí nessa televisão. Aí. Já foi? É, o primeiro mundo já. Depois a gente volta aqui e pega a gema outro dia. O desafio da gema é complicado. Não sei como Gustavo Devil May Cry 5 mandou R$7,50. E aí, Luan Gameplay, só passando pra te incentivar. Tua jogada tá muito firmeza, mano. Muito obrigado, meu nome. Continua assim. Obrigado, Iá. Pô, ele pegou a mensagem padrão do LivePix e mandou. Vai, agora é X, mano. Eu acho que é X isso aqui pra grudar a bola. Calma aí. Eu acho que é assim, peraí. É isso mesmo, X tu gruda a bola, mas acho que tem que ficar segurando pra ele não soltar, né? Óbvio. Ó, aí quando quiser soltar, faz isso. Oi! Isso, exatamente. Isso! Ai, filho, peguei, porra, hein? Pegou o jeito mesmo, brabo. Ah lá! Esquece, vai matar o cara sozinho. Eu vou ficar só parado. Vai, meu nome. Sou só o coadjuvante. Ai! Ah, ele pegou, viado. Pegou mesmo. Charada mandou R$2. Se demorar muito, ele solta. Eu quero uma menininha de 5 anos e o Fabinho no mesmo quarto. Pera aí! Calma aí! Calma aí! Tá pra merda em tu, hein, Fabinho? Eu tô matando, filhote, calma. Aí, ó. Lu, tenta grudar várias ao mesmo tempo. Que Lu, cara, calma aí, cara. Pô, eu falei? Foi mal. Calma aí. Lu é foda. Não, foi mal. Vai. Porra, mas que caralho, mano. Vai, vamos ganhar. Isso aqui é boa. Aí, ó. Treino uma vez, toma. Puta que pariu. Caralho. Sucumba. Como é que tá aguentando 3 bolas? CP Siqueira mandou R$5. Muito treino. Valeu, boa noite, Luan. Gameplay. Valeu, meu nome. Manda salve pro Morro do Macaco. Salve, galera do tudo Morro dois. Do Macaco. Tamo junto. Passa a rola. Calma, tudo. Calma aí, viado. Valeu, meu nome, mandou 10 aí sem dano. Só um pra gente ganhar. É nosso. Boa! Everybody wants Tigresa! Tigresa! Ai, meu Deus. Tira! Fica pelada, Tigresa! Calma aí! Salve aí pra Codó no Maranhão! Salve aí, boa tarde, seja bem-vindo. Cara, eu tenho uma vergonha alheia desses áudios, mano. Tá fudendo. Tu tem alguma vergonha alheia do que tu fez, velho? Muita. Pô, a live se rosa, então eu gosto nem de ver, menor. Porra, achei a cara naquela live. Tá maluco. Odeio ver clipe daquilo. Fabinho, vou te confessar que tem um vídeo teu que eu não consigo ver até o final, mano. Que é o da live se rosa? Não, você rebolando e falando que quer ganhar presente, que é seu aniversário. Não consigo ver assistir esse vídeo. Moleque, não dá, velho. Esse vídeo não dá, não. Caralho, rebolando. É meu aniversário e eu quero ganhar presente. Eu tô imitando mulher pra ver se tá certo, pô. Ai, caralho. É só mostrar o rabo. Ô, filha da puta. Demorou pra caralho também pra jogar. Olha lá, desgraçado.
Salve aí, José Roberto. Boa tarde, seja bem-vindo. É, o Ronaldinho fala isso igual no NPC, né? É. Exatamente isso. E oi! Vai, desgraçado. Joga logo. Porra. Mudou de uma vez só. Não, eu consegui barrar um, pelo menos. Olha lá. Genshin Impact mandou R$7. Valeu, Genshin Impact. E 50 centavos. Luan. Oi. O que você acha sobre mulheres da xereca peluda? Eu? Não tenho nada contra, não, mas... Para mim, jogador que é jogador, beija o campo antes de jogar. Não tenho nada contra, não. É igual sushi. Como com nude. Tua bunda. Salve, Luan. Ah! Diretamente aqui no Rio Grande do Sul. Tamo junto, mano. Aqui numa briga. Mandaram cinquentão ali, quem foi? Peraí. Quando acabar aqui essa partida, eu olho. Três criancinhas. Calma aí, cara. Calma aí, mané. Obrigado. Pare e tomamos. Calma só aí. Só sucesso, cara. Mano. Calma aí, cara. Levei vantagem. Peraí, perdeu? Calma, boa noite aí. Perdemos, pô. Só tomamos pra caralho. Tamo fludando pra caralho. Obrigado aí, ô Ronaldo Cláudio. Boa tarde, seja bem-vindo. Peraí, pausa aí. Obrigado aí, Ronaldo Cláudio, mandou cinquentão. Pediu um salve pra... pediu um salve pra Sailândia. Salve aí pra Sailândia, boa tarde, seja bem-vindo. A Sailândia? É, não sei nem onde é isso. Vai. Olha aí, meu nobre. Olha aí, deve ser perto da Bahia. Ai, meu nobre. Porra, comemos cocô essa daí, tá? Pô, tava no papo, mano, ganhar essa daí. Olha lá. Ficar mandando salve pra Sailândia, hein? Foda. É, foda, com cinquentão, como que não anda? 17, mas calma aí que era só pra rir. Só pra rir. E o Luan que mata a criança de sniper. Olha o donate dos caras. Mas calma aí que é só pra rir. Só pra rir. E o Fábio Júnior que ameaçou o autista. Mas eu, hein? Só pra rir. Só pra rir. Só pra rir. Se é só pra rir. Se é só pra rir, tá tranquilo. Tá perdoado. Bora, agora a gente vai botar pra fuder. Eu tô sem danos até agora. Caralho, tu tomou duas. Ai, pô, ele também mandou duas. Ele mandou uma bilateral aqui, filho. Uma pra esquerda, pra direita. Caralho, tô sem danos até agora, moleque. Mandou R$2. Boa noite, Juan. Manda um salve pra Emily parar de fumar maconha. Que doideira, mano. Só pra rir, só pra rir. Essas IA estão cada vez mais avançada, né? Papo, né? Mano, pior que esse IA pode fazer uma música na moral de verdade, mano. Pois é. Cheio de autotune na voz. Só quatro que falta pra esse filho de uma puta morrer. Pega o bagulho, cara. Ele não tá grudando, eu, hein? Caralho, cara, pegou três bolas, viado. Tá que pariu. Tomei legal agora mamei. Tenta não rebater pra cá. Cara, mas uma bola dentro de mim eu morro, mano. Tomou também, filha da puta. Tomou dois. Dois de polícia, parece um otário. Ganhamos, porra! GG, meu filho. A equipe é rica. Tomar no cu. Estás a jogar contra o Luan Gameplay. Sou brasileiro, cara. Sou português, não. Estás a jogar bem, cara. É. Que o donate do Luan tá saindo na live, é porque a gente vai dividir no final da live. Sim. Os donates. Meia-meio, com a ajuda de custo, patrão. Sim. Ô, caralho, calma aí, cara. Essa ajuda de custo aí é a pica, mano. Caralho, Lu. Porra, Lu, vamos acertar essa porra, diabo. Que louco, cara. Calma aí, cara. Tô a bunda. CV Tudo 2 mandou R$5. Calma Salve, aí. Salve, princesa do Comando Vermelho, tudo calma bem? Calma aí, cara. Aquela menina linda. Puta que pariu, olha só. Oi! Jocina mandou R$2. Olha, Jocina. Salve, Luan. Manda um salve para Curitiba. Tudo de bom. Salve, galera de Curitiba. Tamo junto e pau no seu cu gordo. É nóis. Boa. Acho que agora eu vou mamar, menor. Que isso, cara? Porra, tá foda. Eu tô tomando um monte de dano, filho. Toma, seu viado. Também posso morrer, mas vou te levar junto. Toma, desgraçado. Boa. Toma, desgraçado. Toma, miserável, sucumba. Os caras, viado. Caralho! Porra!
Mano, aquele bot ali tá sinistro, velho. Tá mesmo, tá? Pô, tu tá com 8 ainda. Cabe 8 bolas dentro de mim ainda, mano. Pô, falta só um pra eu matar o maluco da frente. Vai ser X1, tu e o cachorrão aí. Caralho, pegou todas as bolas pra ele, filho. Matamos. Puta merda! Boa, vai, boa, boa, boa. Puta merda. Se matou, tu me matou! Eu matei nada, agora tu é 5. Olha aí, ó. É oi! Puta que pariu. Oi. Vamos ganhar. Valeu, Buni. Boa tarde, seja bem-vindo. Valeu, Guguzinho. Boa tarde, seja bem-vindo. Caralho, fudeu. O cara botou todas as bolas em mim. Salve aí, Hector. Vai, vai, gruda. Ah! Aqui, isso. Ganhou. Porra, moleque. Olha aí, meu nobre. Machismo, racismo. Feminismo. Olha o Christopher. Não zeramos. Zeramos nada. Imagina o cara entra na live e vê tu gritando racismo do... aleatoriamente. Pô, palavra, pô. Que pariu. Ah, então pode falar qualquer palavra, pode chutar e gritar estupro. Calma aí, cara, é palavra, ué. Eu não porra. Tô cometendo crime nenhum. Caralho. Pode ficar gritando CP com a... Pode. Aí, fala, cara. Luan, tá permitido acima de 20 anos na live? Irmão, CT no cartão de crédito, meu filho. Foda-se. Ah, isso aqui não tem bordinha não, tá? Ai, meu nome! Olha caralho, aí, esse aqui... Rapaz. Ei, oi! Ah, morri! Churume! Epai! Quando tu tiver a bola, manga. Fica apertando todos os botões e pra frente pra ver se ele sobe de novo. Ei, oi! Boa, boa, boa. Ei, oi! Agora os bots estão mais espertos, já percebeu? Ah. Vários perus. Caralho. Fica quieto aí, diga. Se eu passar nessa luzinha aí, o que acontece? Às vezes tu ganha poder, às vezes tu ganha... Prejudica coisa que te prejudica. Mata, Fabinho! Ah, Fabinho! Mamandou! Filho de uma puta! Caralho! Ai, que delícia! Dá o voz! Bora, meu nome! Vários perus! Vários perus! Não! Porra, fudeu, perdemos. Pera. Ui! Ai, caralho! Fabinho, só matar os dois, Fabinho. Pera aí. Isso. Porra, agora o bot não tá dando moral não, meu nome. Tá morrendo. Ah, porra, vai cair logo, diabo! Calma aí, deixa eu colocar meu iPhone 14 Pro Max pra carregar aqui, meu. Caralho, humilde. Quando era pobre, antigamente era melhor. Não! Doa bunda. Abençoado por Azazel, mandou 5 reais. Lu ou Lulu, oi, Lulu, Lulu. Se fudeu, babaca! Porra! Bota, ganhou? Ganhamos. Lua o caralho, hein? 3, 2, 1. Só minhas amantes. Pode me chamar de Lula. Dá pra lá, filho. Aí eu não sei. Gabriel mandou 2 reais. Gente, o meu sonho é trabalhar com edição de vídeos. Se puderem colaborar com uma doação nessa vaquinha para um PC compatível, eu agradeço. Chave Pix. Mano, tu 4, quer competir 7, uma 2, vaquinha 1, 2, entre 2, você vaquinha.com.br. e o Rio Grande do Sul, meu nobre? Sinto muito. Ui, que delícia, Cleider! Gostoso, Cleider! Como é bom, Cleider! Como é bom! Vai pra lá, filha da puta. Olha o dano. Gostoso, Cleider! Não! Quentius! Isso, aperta todo o botão pra frente que ele uma hora sobe. Ou não, né? Ah, não, me dá. Ih, se fudeu! Passa pra ele! Não, o raio vai dar nele, pô. O peso lá é. O peso lá que tu tem que ficar segurando contigo. Lua, ah lá. Martina, mãe mandou dois pronto, reais. Só empurrar agora. E oi! A galera, fiquei sabendo ganhamos. Que o Luan tava de conversinha com uma garota de 15 anos querendo levar ela pro cinema. Vai tomar no cu, hein, maluco. Pega ele, filho. Boa tarde, Leléo. Boa tarde, seja bem-vindo. Vinícius Silva. Salve aí. Boa tarde, seja bem-vindo. Salve, boa tarde, seja bem-vindo. Tomando esse teu cu,
Ué, cara, tem que tratar bem os inscritos, né, meu? Moleque, 3 horas da manhã mandando boa tarde, seja bem-vindo. Caralho, salve aí, chuta grávida, bota a Kleber Area, which your color? Pau no cu do Luan mandou 5 reais. Então, essa aí tem que pintar o chão. Um comando vermelho desse em cima de você. Pinta o chão e deixa a bolinha no meio. Pra fazer um círculo, tá ligado? E ganhar ponto. Morou? Entendi, não, mas não vale. Aqui, ó, olha lá como eu tô fazendo. Tô pintando o chão e deixando uma bolinha no meio. Um vácuozinho. 9, ó. Pintei 9 pisos. 9 piru! Ó, 9 piru. Eu vi o Ender no jogo. Ei, Madonna, vai tomar no cu. Ei, tamo perdendo, meu nobre. Quadrado pra tu. Isso, exatamente. Isso, olha aí, meu nobre. É isso mesmo. É, esse é o princípio. No mundo dos games, é claro. Porra, não tô entendendo como é que eu ganho o pontinho, mano. Tô pintando tudo aqui já, olha como é que tá essa porra aqui, velho. Então, mas tu tem que tu pinta e deixa uma parte no meio, cara. Não pode pintar tudo, não. Tem que deixar tipo um espacinho, um em branco. Pra contar o ponto, morou? Ah, aqui, ó. Entendi. Do jeito que eu tô fazendo ali em cima. Foi. Ah, tamo ganhando. Fiz 126. Fez 60 e 70. Tô a bunda. Bob mandou 500 reais, mandou 5 reais. Que susto, cara. Algum moderador fixa meu pix aí no chat fazendo favor. Eu acho que no YouTube não tem como fazer isso, né? Só na Twitch. O quê? Fixar o moderador fixar o meu pix. Eu esqueci de fixar. Coisa boa, hein, Clube? Olha, meu nobre! Saia sem calcinha. Que delícia, como é bom. Que delícia, Clube. Gostoso, Clube. Ai, como é bom, Clube. Você fica sem calcinha, oferecendo a buceta e a bunda pra um monte de homens. Eu chupo sua buceta e sua bunda com o pinto enfiado na sua boca, Clube. Clube, eu chupo sua buceta e sua bunda com o pinto enfiado na sua boca. Eu chupo a buceta. Deixa acabar ali o donate que eu falo. Enfiado dentro da boca dela. Boa, caralho, tá fazendo mais ponto que eu agora, brabo. Noah mandou 2 reais. Acabei de ver o novo filme do Planeta dos Macacos. Porra, muito brabo. Foda a cena dos pássaros perfeitos. Fabinho não gosta, Fabinho falou que é podre. Eu vi, ele morre no 3, né? No o César. Eu vi. Sim, esse mano, filme. Mas o 4 novo, cara. Ah, tá, eu nem sabia que tava em cartaz, mano, papo reto. Fabinho, eu te chamei, Fabinho. Não, vocês falaram no grupo, só que aí que eu fui ver. Eu fui ver, sabia o quê? Que o Sim e o Sangue Mel que tava em cartaz. O Sim e o... Aquele filme, o cara fez eu ver duas vezes essa porra. Salve aí pra Leléo 60, ó. Ele pediu um salve pra tu também, menor, que é o cara do menor do Vários Perus. Salve, Leléo 60. Leléo 60, o nick dele na Twitch é Cole Limpinho. Salve, Cole Limpinho. Spoiler de um filme de 2017, meu mano. É, filme de 200 anos atrás. Porra, se não viu em 2017, não vai ver mais. Igual o moleque chorando porque de spoiler de R2 clássico. É. Porra, é foda. C cedilha ponto C. Vê aí o Slash, tenta fixar aí, mano. C cedilha ponto C. Tenta fixar aí o... Eu esqueci de fixar essa merda, porque eu tava vendo filme na Twitch, esqueci. Tá vendo qual filme? Velozes e Furiosos 6, A Revolta. Tu gosta desse novo estilo do Velozes, mano? Eu acho maneiro, velho. Eu gosto porque não vai ficar... Porra, quer que todo filme seja racha. Não, virou um filme de ação, mano, tá ligado? Genericão, tipo, explosão, mentira pra caralho, mas é maneiro de assistir. Sim. Já disse pra esse moleque, mano, enquanto tiver dando dinheiro, o nego vai, não vai parar de fazer, não. Ele mandou 2 reais. O projeto Thaís Carla tá indo bem? Tá indo bem, graças a Deus, mano. É, meu nome, Roma não foi construído em um dia, cara, calma. Do nada ele vai aparecer aí daqui a 6 meses bombadão, aí vocês não vão entender nada. Mas não, os caras ficaram um pouco mais magro, Fabinho. Quer ficar bombado? Tu tem facilidade de emagrecer, Fabinho? Ou não? Tenho. É porque eu sou sem vergonha, mas emagrecer, pegar massa, eu tenho. Dá bem. Você mandou 2 reais. Coisinho Lulu e Fabinho gostoso. Imagina como vê esse Fabinho, caralho. Eu ganhei uma queda de braço. É carinhoso, ué. Eu, hein. Teve... Eu, hein.
O Carlinhos é um viado. Viado. O Carlinhos é um viado chupando homens e engolindo esperma. Carlinhos, você é viado, hein? Você chupa um monte de pinto e engole bastante esperma. O Carlinhos é um viado chupando homens e engolindo esperma. Carlinhos tá mamando. Carlinhos mamando engolindo esperma. Os homens estão dando de mamar pro Carlinhos. Ganhamos. Os homens estão dando de mamar pro Carlinhos. Caralho, que surra! O triplo dos pontos dele. Linda, tem zap, mandou R$5 e 55 centavos. Valeu, Linda, tem zap. Valeu, Bassete. Luan, eu acho que eu tenho uma ideia melhor. É, eu acho que eu tenho uma ideia melhor. Como é que o cara botou isso? Olha, toca tudo, brincadeirinha, só para se contrair, deveria ter lei. Estão falando aqui, ô Luan, que vão te sabotar. Vamos começar a pagar McDonald's pra tu. R$5.01 Mac pra mim, noite morre hoje. Primeiro Toninho Play. McDonald's eu passo até mal, velho. Não posso tomar mal. Um lobisomem pidão como principal suspeito do assassinato do jovem rapaz. Aquela casquinha do Mac eu passo mal, filho. Agora eu só posso tomar aquela. Bate de arreia aí. Bate de arreia. Tudo fodido. Agora os TNT faz buraco no chão, tá? Toma, sucumba. Sucumbola. Eu morri! Ai, não acredito. Morreu. Zinho, safadinho. A resistência na puta que pariu, eu não fiz isso. I, mano. S. I, puta S. Puta que pariu, olha a merda que aconteceu. S. Tá, saiu já. I, S. I, S. I, S. Eita, Fabinho! S. Calma aí, cara. Mentira que eu morri assim. S. I, S. I, S. I, S. I, S. Tu vê que estão stalkeando o Rica Games, eu vi, mano. Scorpio mandou R$5, ligando o micro-ondas. E mudimos bem por dar bafê. Tá na massa sem descer. Puta que pariu, caralho, caí de novo. E oi! Mas também dei bastante dano nesse cachorrão aí. Eu levo todos. Todos, até os spin-offs. Consertaram o chão do YouTube? Sim. Sim, princesa. Oi! Sim, linda. Coisa boa! O Samuel mandou R$2. Salve Luan, salve Fabinho. Salve aí, meu nome. CS vão tomar no cu. Sai de perto. Inversa. Boa. Inversa. Ah, meu nome. Calma aí. Os caras descobriram onde o Rica Games mora. E ficaram monitorando ele por uma semana pra descobrir a rotina dele. Cara. E postaram um vídeo falando. Se achando ainda. Consegui. Caralho. Nega doentão, né? Assustador, mano. É papo dele, mano. Papo reto. Maluco. Imagina, tu tá saindo de casa pra comprar pão e tem três adolescentes tiraram te vigiando. Foto. Caralho, mano. Pera aí, rapaziada. Calma aí, tem três adolescentes te vigiando. Capitão Nazismo AH mandou R$5. Meu Capitão Nazismo. Que isso, calma aí, cara. Dou a bunda. Boa noite, Luan e Fábio Júnior. Ah, o cabelo daqui falando. Caralho. Pra falar, só por causa disso, vou mandar o THX. O que é um THX? Moleque tem a língua presa e a... Meu nome. Olha aí. Ai. Vários filhos. Vários filhos. Valeu, Fael. Tá aí, tão pedindo pra tu mandar um salve, o Fael mandou. Salve, Fael! Eu e barra inverso. Eu e barra inverso. Ganhamos. Prisão, agora é o dos tanquezinho, tá ligado? Não, dos tanques. Obrigado aí, Fael. Valeu, linda, tem zap. Sensação de escuta essa voz toda fundida. E oi. Gustavo Pica, o embuchador. Ela tem um jeito lindo de lamber meus. Tá ligado nessa do tanque? Ovos.
Essa do tanque, R1, L1, você gira o canhão do tanque. Mandou dois quadrado atira. Bola, bota bomba. Cachorro tá foda, mano. Obrigado aí, rei do CP, tamo junto, obrigado pelos 19 meses. 19 meses já, meu nome. Cadê Paola? Salve aí, Paola. Obrigado pelos 2 reais. Não sei o que fazer com tanto dinheiro. Olha aí, cara, tu tem que sair de perto da bomba, meu nome. Foi mal mesmo. Olha aí, ó. Tô a bunda. A rapariga da sua mãe mandou 5 reais. Morreu. Ai, porque é complicadinho, tá? Tem que ver as outras, filho. Mas pior ainda. Só mais um, Fabinho. Valeu, meu nobre. A minha mulher sempre tá disposto. Que isso? Por ela, ela nem olha no meu mosto. Fala que eu tô fim, eu tô barrigudo. Que da repente da de nós tá morrendo. Acabaram de doar falando que vamos esfaquear. Calma aí, cara. Por isso que não dá pra fazer encontro dos inscritos, marcar uma pelada no, numa quadra da vida dessa aí por causa disso. Tu marca a mulher que vem te esfaquear, aí é foda. Bom. Me mata amanhã, mano. Caralho, vocês. Porra, os caras me cercaram, porra! A galera começou a gritar. Não entendi nada e só continuei atirando. Agora que ele... Dou a bunda. Calma aí, cara. Isso, deixa ele se fuder. Dou a bunda. Lula Caramelo mandou 5 reais. A Janja bebeu toda a porra do cavalo. A Janja tá bebendo, porra. Sabe, Janja. Sabe, estou ejaculando a Janja, tá mamando a Janja. Levei ele. De cavalos, esperma de cavalo. Olha que esse cachorro vai se fuder agora. Olha lá, aquela maçãzinha enche o sangue. Ô, filha da puta, tu não fez isso. Uau, droga. Boa, Fabinho. Sim. Ganhamos, porra! Agora só 2-2. Esse do tanque é sinistro, filho. É, complicadinho. Os outros planetas é pior ainda. Salve aí, Matheus Supremacia, boa tarde, seja bem-vindo. O Crash mandou 2 reais. 007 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
como é que vai matar? Como é que vai matar o Porra! O espectador mandou R$2,01. Fala gordo e fala comedor de casada. Faltou valeu, falar da Michelle naquele iceberg da Calvisfera. Pra quem não sabe, ela mandou um cara de fasa matar o René. Se não fosse a Jerusa, ele tava morto. /inversa/inversa/ Morre, pega porra. A maçãzinha lá, meu nobre. Ah, eu tentei me matar pra matar ele aqui, mas não. Mano, tem como matar esse cara em 30 segundos, não, Fabinho. Tem, viado. Aqui a maçã, é porque tu não pegou a maçã. Porra, que pariu! O dano do Crash é pouquíssimo, cara, nessa fase. Vai tomar no cu. Ele dá um tiro fraco ainda. Tem que dar 50 mil tiros pra matar esse desgraçado. Sucumba, cachorro! Mano, eu gosto é a gente ir pra cima dele mesmo e meter chumbo. Foda-se. Olha lá. Não dá pra brincar, não. Foda-se. Tu bota a bomba, desgraçado, sai da frente. Sai daí, porra! Se fudeu. Matei um. Bora. Speedrun do cachorrão. Tá aqui comigo, tá aqui comigo. Só levar, Fabinho. Mais dois nele, Fabinho. Quebra! Mais um tiro, Fabinho! Cara! Tiro, mano! Porra! Tinha levado o meu, Fabinho. Que na eu que matei o cabeçudo, porra! Tá maluco? Eu botei uma bomba pra ele morrer. Levado meu, caralho. Tu tá se fudendo na bomba sozinho, mano. Essa é a verdade. Qual a sua idade? Meu pau, minha idade é 3 anos. Pega a maçã. Não. Filho. Vai, explode. Boa. 10 segundos. Macaco do Crash mandou R$2. Ajudei o... É nóis! Vai! Ah! Feminismo! Vai, meu nome! /inversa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 /invers
tinha esse cavalo diferente comer minha bunda e gozar dentro. Eu dei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comer minha bunda e gozar dentro. Eu sou uma roubada. Eu sou o cara mais arrombado do mundo. Enzo Gamer Pitoco Ai 12 mandou R$6,66. Salve Luan, fui falar com a Nenina que eu gosto e ela falou que prefere beijar um rato do que eu. Que isso? Opa. Calma aí, Luan e Fabinho mandou R$2. Vai, concentração. 90. Ah, não, já pulei. Vai. Eu tô escutando também. Fábio Júnior, com o cabeludo aqui falando. Cara, de novo? Eu vi que você tá fazendo um novo projeto. Dessa vez eu confio em você. Você veio da origem própria humilde, não ganhava quase nada. Hoje ganha 4 mil por live, tira dinheiro de criança, de escrito otário que nem eu. Mas eu confio em você, eu sei que você quer ficar forte. Pra pegar mulher, largar essa vida de solteiro, ficar morando na casa da mãe. Tirar essa virgindade aí, porque tá foda. Mas assim, você não vai desse personagem de novo. Vai ser melhor que antigamente. Pô, tu já morreu, caralho. Tá prestando atenção. A bunda. Itzmota mandou R$5. Luan, eu quero dar o cu no Matagal, eu te amo, amém. Porra, não dá tempo de fugir, meu filho. Valeu, a bunda. Dudu mandou 1000, mandou R$5. Pensou que eu mandei 1000, né? Eu roubei pra beber pinga. O donate de 1000 é personalizado, meu nome. Porra, caralho, quase. Mais um pouquinho. 3, 2. Muita calma, nego, muita calma. Mano, tu tá indo muito afobado, mano. Vamos dar tiro neles de longe, tá ligado? Palmir eles aqui pela lateral aqui, ó. Aí, ó. Só vai aqui só no talentinho. Puta que pariu, tomei uma bomba do nada. Olha aí, meu nome. Quadrado no quadrado, triângulo no triângulo. Calma aí, cara. A geladeira do Fábio Júnior. Essas IA tão pica, né, menor? Não vem com esse papinho de leite pra cima de mim. Ficou igual a música evangélica. Calma aí, cara. Olha aí, ó. Quase matei o doido. Pobre. Calma aí, vai dar certo. Mandou R$2. E aí, Luan Gameplay. Caro, te assisto sempre e tu manda muito bem. Continue assim, mano. Rumo ao topo. Fabinho. Porra, tu botou uma bomba. Acertei os dois, acertei os dois. Porra, pra que eu quero tua bomba? Eu quero uma sandiaba. Levei os dois. Boa, deixei um. Deixei fraquinho, hein? Mais um tiro ele morre. Olha lá, ó. Tá. Mais um. Agora vai. Não tem como. Ganhamos. Valeu, Gabs. Boa tarde, seja bem-vindo. Esse Gabs é o verificado ou é o Mod? Tem dois. Sou a bunda. Sou o Gago, mandou R$5. Fala, Luan Gameplay. Tô sempre acompanhando a sua jornada. A galera curte muito a vibe do seu canal. Mas deixa eu te falar, machuca. Manobre. Não. Tem outras ainda. São 6 gemas, hein? Aperte start. A gente só pegou uma gema. Falta 5 ainda. Não. Sai, né? É, aí tem na outra fase, isso, exatamente. Porra. É bananada, cara. 30 segundos pra matar os caras. Porra, de bananada, Fabinho. É, cara. Bananada. Bananada é muito fácil, hein? Mas foi aprovada uma compra aqui no meu cartão de R$14. Ih, olha aí, assim que clonaram o meu, mano. Papo reto, cuidado. Assim que clonaram o meu. O cara foi esperto, ele foi comprando de pouquinho em pouquinho pra não desconfiar. Valeu, meu nobre! Matheus Miscigenado, boa tarde, seja bem-vindo. E o nobre make? Never Rain Studios mandou R$100. Fala, Luan. Fala, meu reage rei. Reage ao trailer do jogo brasileiro Blackfall. Somos os desenvolvedores. Sim, senhor, meu nobre. Só acabar aqui que a gente reage, tá? Pra não misturar as coisas, mano. Cheiragás mandou R$2. Já deixei aqui. Pego na segunda aba. Pego no pescoço aba. Até morrer. Aí vou preso. Pô, tu é desenvolvedor brasileiro e manda Black Flowers. De nome, porra. É, não? É desenvolvedor brasileiro aí. Bota gringo no meio. Aí é foda, mano. No título. Brabo. Tem um monte de jogo... Tem alguns jogos brasileiros que não tem nem legenda em português. Foda-se.
caras legendam em alemão, aramaico, mas não botam em português do Brasil. Bota o título em português aí pros cria, pô. Oi! Boa, só esperar. Sai! Ai, não, Fabinho! Porra, ele ia morrer agora, caralho! Porra, Fabinho. Porra, caralho, deu mole. Me fudeu, Fabinho. Eu te fudi o caralho, eu falei pra tu sair de perto. Porra, perdemos. Ele ia morrer, porra. Passei porque tava mais perto. Agora fudeu. E a gente ia passar de primeira, cara. Ia ser glorioso. Puta que pariu. Calma aí, o que tem que fazer pra mim vir? Tem que matar esses caras em 30 segundos, menor. E o cara já ia morrer. Era só esperar a bomba explodir na cabeça dele, o peso cair. Porra, caralho. Agora fudeu, mano. Agora. Calma, vai dar bom. Bom, joga GTA 7, vou jogar, meu nome. E oi! Puta que pariu, Fabinho. Eu tô dando mais dano, matei o cachorrão já, filho. Fudou a bunda. Pronto, primeiro, agora mais um dano, R$5, WD, morte ao judeu. Como assim? Ganhamos. Boa. Agora tem que pegar o cristals dessa fase aí. Cristals? Exatamente, cavalos. Colocar nome brasileiro não vem, isso, exatamente. Igual um 71, né? 15 anos de desenvolvimento. Olha aí, meu nobre. Agora o cristal, pô, se eu não me engano, o cristal tem mais tempo, mas também é mais difícil. Já tá com sono? Não, meu nobre, relaxa. Não vai ter filme hoje? Não sei, tô pensando. Bora nem vir pra fazer. Matar os caras em 1 minuto e meio, só com TNT. Brabo. E não dá pra gente pegar, só pra empurrar as caixas em cima deles. Um já foi. E oi! Pegou proteção, né, mano? E oi! Boa, foi caralho! Olha aí, ó! Speedrun, meu, confia, porra! Olha o Lipesco, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, seja bem-vindo, mano. Não, são 3 cristais só pro primeiro chefe. No segundo precisa de 5 ou 6, sei lá. No terceiro, aliás. Mas calma, nos primeiros mundos a gente nem pegou ainda os cristal. Bora, meu nobre. Não, já foi. Godzilla Minion 1? Deixa pra outro dia, meu nobre. Esse aqui é o que a gente fez? Esse daí é o do pula-pula. Cara, eu nem lembro... Porra, eu nem lembro do pula-pula. O do pula-pula acho que tem que diminuir os pontos. Reais. Lá vem. É. Ah, ó, tem que zerar. Porra! 300, tá, bebê? Pra gente zerar. 300. Olha aí, ó. Calma aí, cara. 300 pontos, porra. Olha lá. Calma aí, cara. Pô, a gente fez 325, galera. É. Só que tem que terminar antes dele, né? Só tem esse porém aí. Olha aí, meu nobre. Boa. 147. Bota no teu boquete. É. Salve aí, o Lash Anônimo. Ô, filha da puta, tu não fez isso, cara. O que eu fiz? Não, o outro doidão lá. Obrigado aí, peixe fumante. Boa tarde, seja bem-vindo. Obrigado aí, meu nobre. Boa noite aí, meu nobre. Obrigado aí pela moral, meu nobre. Tamo junto, games. Boa tarde, seja bem-vindo. Ai, cara, para com essa porra, velho. É vicia, daqui a pouco tu vai estar falando também. Boa tarde, seja bem-vindo. Ih, conseguimos já, filhão. Só diminuir agora o resto. Olha aí, ó. E oi! Brabo. Salve, Carlos César. Boa tarde, seja bem-vindo. 74, menor. Sai, seu corno cabeçudo. Vambora. Bora, menor. Ih, 19. Vai dar certo. Ganhamos. 9 segundos. Vai, conclui logo. Ganhamos. Olha aí, meu nobre! Mole, hein? Agora só o cristal e já era. O chat já tá todo falando de botar esse de bebida. Vai tomar no cu, chat, também, que se porra. Falar o quê? Vai botar GTA Bota. Bugado? Vai, meu nobre. Só que eu perdi a porra do meu save do GTA bugado, mano. Tem que começar de novo essa merda. Porra, tu tá 200 lives jogando, se não zerou ainda essa merda? Porra, não, porque eu tô no PC novo, mano. Ah, tá. Ué, tu não reciclou os SSD, não? Não. Caralho. Rico é outra coisa, né? Moleque pegou tudo novo, tudo. Quem pode, né?
É, tá duro, dorme, vai trabalhar, vai fazer hora extra, sei lá. Ah, tá, vambora. Meu nobre. Ué, tem que fazer mais ponto. Tem que fazer mais ponto que ele, mas não sei qual é a peculiaridade aqui não, tá? Teu inglês é fluente, Fabinho? Ou tu só tem noção? Meu PC o quê? Teu inglês, cara. Ah, tá. Não, é basicão mesmo, escola pública, ensino médio fraco, brisolão daquele pico. Brisolão é pico. É, mil anos, tá? Pra quem estudou lá. Vai, sai daí, porra. Esse cachorro só me atrapalha, esse desgraçado. Ai, Grady. Beleza, Grady! Calma aí, cara. Ai, como é bom, Grady. Segui e saia sem calcinha. Tava aí o peixe fumante, batata zé vendendo. Caralho, só fiz 15 pontos. Vai tomar no cu. Pega ele. Porra, segura, filho, o trem. Ninguém me para! Eu sou o Ronaldo Cabral! Eu vou processar o YouTube. Engraçado, e caralho, agora que eu tô vendo, eu tô fazendo ponto e não tá contando, que porra é essa? Sei lá, meu. Ih! Maluco, que porra é? Ah, tá, peraí. Que porra é essa? Eu tô fazendo ponto e não tá contando, caralho. Que isso, cara? Eu esqueci como é que conta a ponta aqui, cara. Sério mesmo. Não lembro. Alguém lembra, chat? Acho que ganhamos, nem vai precisar. Bora, meu rei. Ganhamos, por 2 pontos. É isso. Foda-se, eu nem sei o que eu tava. Eu nem sei o que eu tava fazendo aí, meu nobre. Olha aí, ó. Eu tô ansioso pra The Boys, já viu The Boys? Quarta temporada, vai sair agora. Eu vi a segunda só. Porra, muito brabo, meu. Tô ansioso pra dia 3. Vai ver em live? Não, eu vou ver em live. Eu vi as 3 temporadas em live e vou ver o que vai sair agora. Foi banido, não? Não, mano. Pelo contrário, alavancou o canal. Tinha 400 pessoas assistindo. Que pariu, mano. Porra, toda hora um doizinho falando barra inversa. Vários perus, não sei o que. Mas tu viu sem coisa? Não, censurou. Teve um editor que censurou pra mim, tá ligado? A censura melhorou ainda. O cara botou vários memes, tá ligado? Tu ainda tem essa porra aí? Caio mandou R$2. Tenho. Salve, Luan. Hoje eu perdi meu pai por enquanto sua live. Tá me ajudando a me manter, cara, firme. Valeu mesmo, cara. Pô, Caio, sinto muito aí, meu nome. Já te mandou R$3. Caiu a tarde, Luan. Calma aí, cara. Você mostrou os memes do Carlinhos pra mim naquele dia. Calma aí, cara. Pô, meu pai fartou. Batata, seja bem-vindo. Calma, mano. Calma aí, cara. É pro moleque rir, cara. É pro moleque rir. Ah, é pra rir, né? Tamo junto, mano. Que bom que eu tô podendo te ajudar, mano. Calma aí, mano. Pô, fiquei pequenininho, fudeu. É pra rir, tá, meu nobre? Pô, peão. Tamo junto, mano. A intenção da live é essa, mano. É dar risada, esquecer dos problemas, meu nobre. Pô, os NPC tão foda, viado. Vai tomar no cu. O cara não cai nem por um caralho. Aí um já foi, ó. Iado. Desgraçado. Não dá não, mano. Esse filho da puta é alto pra caralho. 3, 2, 1. Esse que é o tal do jogo melhor que... Calma aí, cara. Pô, veião. O cara tá indo pra caralho, mano. Porra, pera aí. Deixa eu concentrar aqui. Porra, desgraçado. Cai logo, porra! Filha da puta, não dá, meu nobre. Não dá, viado. Não, filha da puta. Calma aí. Olha aí, ó. X1, X1, X1. Agora vai. Joga direito, cara. Na moral. Calma aí. Olha, agora, é agora. Porra, velho. Olha aí, ó. Porra, era pra tu ter ganhado, né, mano? Um bot lendo. Parece um bot lendo. Não! Porra, calma aí, viado. Para de cair, porra. Ai.
Chega! Galera, eu não tô rindo do bagulho não, mano. Tô rindo do absurdo, tá ligado? Ui. Vai. Segundos. Nós tamo junto, meu nome. Filho da... Ah, mano, caralho. Não dá tempo, viado. Porra. Vai. Sai aí, meu nome. Salve aí, meu. Boa tarde, Gabi. Podre, moleque, vai se foder. Olha aí, ó. Pra ele só vem benefício, pra nós só se fode. Ah. Eu só consigo derrubar esse pequenininho, mano. Esse desgraçado aqui não cai, não. O cara tá grudado no cenário. Salve Adeline, eu falha Aparecida. Boa tarde, e dentro mandou R$5 e um centavo no Angameplay. Suas lives são incríveis. Mas deixa eu te falar. Boa tarde, seja bem-vindo. Não duvido puta nada de não pegar essa mania. Carlinhos, que pariu. É gay. Ai, caralho. Boa! Caralho. Boa! Porra! Ah, caralho. 25, não é nem 30 segundos, é 25 segundos pra derrubar os caras. Foda-se. Bora. Aí, culpa tua, Fabinho, tá ligado, né? Culpa minha, o caralho. Aí, ó. Caralho! Caiu nós dois ao mesmo tempo. Salve aí, ô Vala Mojang. Boa tarde, bem-vindo. Bruno Silva. Eu também, eu já tô falando nesse tempão, pô. É o bot que eu programei pra live. Toma aí, tu tá me empurrando, porra, burro! Eu esqueci que tu é meu amigo. Caralho, filho. Mano, uma missão. É derrubar esses caras. Uma missão. Pô, mano, qual botão que tem que apertar, velho? Aperta todos pra frente. Tipo, quadrado, triângulo, bola, não sei o quê. Vai apertando tudo, R1, não sei o quê, até ele subir de volta. É assim que eu faço. Porra, apertei tudo, velho. Aqui, ó, meu amigo, igual eu tô fazendo. Já foi clipado, calma aí. Senão vão tirar de contexto. O canal de opinião vai fazer vídeo. Buga. É assim que vocês querem que o Long Gameplay trate os seus inscritos? Com soberba? É os caras querendo formar inscrito em cima de treta dos outros, tá ligado? Sai! Passa pra ele! Boa! Sai de perto! Só sai de perto! Aê, porra! Ei! Ah! Boa, meu nobre! Olha aí, ó! Boa tarde, seja bem-vindo! Porra! Pega ele! Caralho, pega! Nós é o 3 alemão, o trio nós passa por cima! Treta Nil vai fazer vídeo logo em seguida o anúncio da Blaze. Bravo! Só falta o cristal, Moleque, pra tu ter noção, o Treta Nil, quando explodiu aquela treta da Blaze, eles falaram da treta. E do nada vinha uma coisa da Blaze, logo em seguida, muito bom. Caralho. Assim que é bom, né? É, botaram o Renan aí nesse negócio de treta news aí, eu nem vi o vídeo. Mas falaram que botaram ele lá nesse bagulho aí. Botou que ele falou do Alonso. Foi. Mas cara, a maioria da galera tava concordando com o Renan. Com certeza, tá maluco. Os caras só falam aquilo que lhe convém, tá ligado? Se é pra criticar o governo, por que não critica os dois lados? Ai, caralho. Tem que... Ah, fiquei pequenininho. Fudeu. Porra. Meu bagulho verde, um bagulho bom. Não, burro. Isso. Porra, aí mamei. YouTube tirou minha inscrição do canal. Ih, se inscreve de novo, mano. Salve aí, viajante garó. Tu priva tuas lives, tu exclui. Eu deixo o público. Tua sorte que deixa o Golarte tem na Suíça. Uhum. Boa tarde, seja bem-vindo, Golarte, Culipa e Família. Eu não deleto, porque, não. Mano, eu privava meus coisas, eu tomei quatro restrições de idade, mano. Calma aí, carai! Eu tomei quatro restrições de idade. Fudeu, mano. Eu já chegou no meu e-mail já anteontem. Restrição de idade? Uhum, mais 18. Então o canal meio que parece ser recomendado, né? É, entendeu? Aí é foda mesmo. Eu não queria ter que tirar não, mas... Tô achando que eu vou ter que adotar essa medida também. Sai de perto. Isso, exatamente. Isto. Cavalos. Isto. Isto. Não. Isso, boa. Agora é só empurrar esse filho da puta pra fora e já era. Vai ter os cavalos gozando na minha boca.
Isso. Você percebeu que ele dobra? É 2050, depois 5.200, depois 10.400. Ele vai dobrando a quantia. Vai estacando os cavalos. É, 10.400 cavalos ejaculando. Ah, velho. Salve aí o Alexandre de Moraes, boa tarde, seja bem-vindo. Gostosinho, boa tarde, seja bem-vindo. Pegar um benefício é o quadrado, mano. Não precisa apertar todo mundo, não. Só o quadrado. Tem que ir apertando o quadrado pra ele subir? É. Então eu aperto todos e ele sobe, então. É, o quadrado fica partido todos. Boa tarde, seja bem-vindo. Mandou 5 reais. Valeu, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, seja bem-vindo. Um inscrito foi atropelado. Seja bem-vindo. Sim mesmo. Boa, meu nome, olha aí, ó. Aí, ó. Porra, agora vamos no primeiro planeta pra pegar o resto dos bagulhos. Aí acaba esse bagulho de gema. Botar sempre bem-vindo, meu nobre. Porque o que ele, o, a gema e o cristal do carrinho de bate-bate é muito chato, mano. Vai tomar no cu, é muito chato. É mais fácil ir no outro mundo pegar a parada. Vai lá, volta aí pra aquela televisão lá. Aí. Não, sei aí, meu nome. Dá uma salvada aí só pra rir. Isso aí mesmo. Bota aí o nome. Boa tarde, seja bem-vindo. Pobre. Nome cabeça C. Mandou R$2. P. Fala, calma aí. Salve pra rapaziada cabeçuda aqui do Nordeste, pessoal. Te ama muito. Meu salve, pai meu quer te dar Nordeste. A cabra preferida dele pra você tô comer. Junto, salve. Nordestina sua mais gata, tá de todas. Porra, papo reto, mano. Vai, vai, vai. Televisão, televisão. Isso aí. Salve aí, ô. Fala pro Luan voltar a ser humilde. Aí, meu irmão. Não, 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 aí não, aí não, volta pra primeira lá. Carrinho é chato pra caralho. Aí, ó. Gema, gema, gema sem danos. Bora. Salve aí, triângulo no triângulo e bola no bola, boa tarde, seja bem-vindo. Sua mãe já perguntou. Pô, se você só... Que isso? Ah, vou nem ler essa merda. Pô, eu sou um destino, discordo totalmente de você. Ô, Nof... É o quê? Nob Ferato. Eu duvido que tu pegou alguma mulher na sua vida, mano. Cara, entenda, todo lugar tem mulher bonita e mulher feia, homem feio mulher... e homem bonito, né? Tem. Todo lugar tem gente feia e gente bonita, ué. É, vai lá com o cabelo lá e Chique Chique Bahia, quer namorar a Ariana Grande. É, aí é foda. Não, minha namorada é a Ashley do R4. Aí chega lá o moleque, bom, Luciano, com o cabeludo aqui. Não, é assim, salve, Renan. É. É isso mesmo, antigamente era melhor. Pô, eu quero um filminho, eu quero um joguinho, você quer saber de ficar saindo aí, não sei o quê. Não! Filho, pega esse raio, pega esse raio. Vem cá, desgraçado, dá essa porra aqui, moleque. Não vai dar tempo mesmo? Acabou o tempo. Se você lembra de Mer, não sei nem quem é Mer, não, cara. Não sei quem é essa pessoa, tá? Não sei quem é essa pessoa. Por favor, não insista. Não quero ter que... ter o desprezer de banilo. Boa, boa, boa. Só foge, meu nome. Puta que pariu. Boa, boa. Agora só falta esse manso ali. Quebra! Boa, olha aí, ó. Agora é só o cristal. Você vai falar... Fala. Se a Ariana falasse um A, o Luan na hora ele ficava todo... Ué, claro, mano. Ariana Grande, aí, ó. Cara, minha rainha. O Todinho obeso. Eu sou de Portugal, mandou R$2. Ui, mané. Do fala, nada, o pai do menor morrendo de infarto, como assim, viado? Meus sentimentos aí, meu nobre. Vai lá, cristal sem danos. Cara, a maioria das vezes que o moleque manda esses donetes, tudo mentira, mano. Será que é? Teve um que o moleque mandou assim, ô Renan, eu comi minha professora, mas agora ela não quer sair do meu pé. Valeu, aconteceu pra caralho. Sim. Moleque comeu a professora e deixou ela apaixonada, brabo. Aconteceu pra caralho. Até sempre. É o cara com foto de anime. Com certeza aconteceu. Dou a bunda. Olha aí, ó. A mandou R$5. Luan, esse dinheiro vai doar pra rapaziada do Sul? Vai, sim. Hein? Tomara que você gaste um pouco com droga TBM, você merece. Cara, eu já sou gordo. Quase diabético. Imagina se eu usasse droga, mano. Teu açúcar é acima de 100? Não,
Peraí, sai de... Só zoando. Mas oh. Imagina, mano. Isso, caralho, o Bill vai cair! O cara vai cair! É muito bom! É acima de 100 o teu açúcar? Usa crack e fica magrinho. Mas por que crack emagrece? Sabe, velho? Como é que emagrece? Por que o crack emagrece, é? É porque a pessoa não come, ela só usa droga. Entendeu? O pessoal prefere usar droga do que comprar comida. Sim. Aí o cara fica dias e dias e dias só usando droga, mano. Mas o crack, não... ele substitui a comida? Tipo, você não sente fome? Um dos efeitos dela é tu fica tão chapado que tu não come, tá ligado? Tu não sente aquela... Ah, eu tenho que almoçar, eu tenho que jantar, eu tenho que tomar café. Entendeu? Tu já acorda na droga, no crack e dorme no crack, mano. É deprimente, a pessoa apodrece viva. Já vi aquela reportagem da Cracolândia lá, o pessoal ferindo a bosta. Ah, mijo. Porra, é mijo, é. O pessoal caga no meio da rua, porra, é mó esculacho. Porra, meu sonho é ir morar num lugar desse. Eu também, ia passar merda e mijo na minha cara todo dia, quando eu acordasse de manhã. E gritar os áudios do Carlinhos. E sonhar em ter uma família feliz, né? É. Já pudesse. Pera aí, cachorrão do caralho. Porra, o cara me trava, filho. Ali, Todinho... Pai de família? Não, pai de família tem um legado dele. O Todinho perguntou se o donate de 100 com a esquizofrenia minha já tá disponível. Não. Vou botar. É porque o meu donate, meu donate do Streamlabs tá bugado. Porra, o meu também, o meu membro não lê nem pelo caralho. Tem que atualizar essa merda. Já mexi e nada. Tanto que eu nem mexia mais, ninguém doava mais pelo Superchat, só pelo LivePix. Aí agora eu pessoal tirei todos os barulhos do Superchat pra ninguém doar. Pô, obrigado a doar no LivePix. Ganhamos. Para nada. Não, isso aí é estratégia, tá ligado? Meu vizinho Zacó, que o bagulho tá feio, só grita e porrada pra todo lado. Exatamente, cavalos. O cara vende a televisão da sala pra usar droga. Aí a esposa briga, né? Felizmente. Agora o cristalzinho, tamo quase pegando. Peraí, aperta o start aí, sem danos. Ó, 6. Já dá pra ir no chefe, hein? Já dá pra ir no chefe. São 6 cristais e 3 gemas. E 14 troféus. Mano, tu não disse que tem depressão? A cocaína ajuda. Aonde que eu disse que tem depressão, mano? Caralho. Fontes falaram. Confundindo os canais, mano. Ah, lá, aí mesmo, aí, mano. Berminador. Dublei, família. Ai, meu nobre, olha aí, ó. Eu comprei um pacote aqui com 2.500 CP. Calma aí! Aí teve um cara que veio na live reclamar que o pai dele tava infartando. Não, não tô platinando, não. Isso aí acho que são 5 chefes pra zerar. Agora que a gente tá no segundo. São 5 chefes pra zerar. Olha aí, meu nobre. Vai vir uns cachorrinhos fudidos agora, de metal, sei lá. O pior é que eu achei esse gráficozinho assim de Play 1 maneiro, mano. Papo 10. Pô, eu gostava, mano. Sério mesmo, gosto até hoje. Tá com filtro, óbvio. Mas, pô, Play 1 é gostosinho demais, mano. O Play 1 é gostosinho demais jogar. O que vocês acham desse gráfico do Play 1, sério? Acho maneiro, mano. Bichinho. Pô, mas tem... Mas tem uns que tu vê o polígono do boneco se mexendo, tá ligado? É estranho. Aí é feio, mano. Parece que tem até reflexo, mano. Tu botou até o Team Race, né, pra rolo. Team Race é brabo, tá? Ó, depois vamos partir de Team Race, tá? Só pra fechar a live, hein? Bora. Galera, não saiam da live ainda que eu vou ter que ver o vídeo do menor lá, mano. E o filminho? Vai ter, não? Não sei. Cara do soninho. Pô, mano, Deadpool já sabe, né? Nós vai ver na estreia, né? Na estreia, esquece. Quando que é a estreia? Eita, é 27 de julho, eu acho. Puta merda! Os caras me encurralaram no final. Que papo é esse do Reddit caiu? Julinho, temos que criar um novo Reddit, Julinho. Caiu mesmo? Caiu. Mas os caras querem postar crime lá, porra. Mano, os caras botam maluco sendo decepado, com tiro na cabeça. Aí é foda, mano. Julinho, ó. Fala aí, fala aí.
Era igual o grupo do Facebook, era assim mesmo. Era só isso mesmo. Geladeira 0800 mandou R$5. Fabio Junior estourado no chão de casa. O no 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 Ilha do Kong será o novo nome do Reddit, mano. Bolado. Projeto Kong. O cara manda agora e fala, ai meu Deus, ele é violento mesmo, viu? Ele mandou um cara sendo assassinado, olha aí, ó. Mano, ninguém ali se impressiona com isso aí não, cara. Pelo contrário. Moleque, teve um que foi esculado. O cara botou um episódio do Pokémon que o Pikachu, ele tá na mão da equipe Rocket. Aí o Pikachu, ele carrega um choque pra eletrocutar. Aí corta pra um show de rua, onde várias pessoas morrem eletrocutadas, moleque. E foda-se. Aparece as pessoas se mexendo, se eletrocutadas e morrendo. Moleque postou isso no Reddit. Aí não quer que não caia. Aí é foda. Pô, esse cachorrinho tá foda, mané. Mete pé. Aí, errei. Caralho, quase. Cara, no meu grupo do WhatsApp tava assim, agora deu uma pausa, eu tirei os caras. Era pornô gay, gore, todo dia, o dia todo. Porra, muito chato, mano. Os caras iam lá no... Tá ligado aqueles Black cock, sei lá. Porra, os caras iam lá no X-Video e baixaram um pornô daqueles negão. Dois negão bundudo passando óleo no outro. Eu falei, porra, mano, vocês são viados, na moral. Porra, mas esse vídeo é engraçado demais pra mim. Porra, dois negão... Não, aí beleza, mandaram esse daí de meme. Aí teve uns viados real lá no grupo... Que baixaram os pornô de verdade, tipo, sem edição nenhuma, era dois negão se comendo, tá ligado? Era dois negão se comendo, eu falei, ah, mano, calma aí, tu mandar um pornôzinho desse daí com edição, até vai, tá ligado? Que, porra, é pra Rita, entendeu? Ah, que isso, como que eu caí? Eu não tô conseguindo tancar a segunda fase. Mano, tu tem que se movimentar, quando ele tá carregando o tiro, tu se movimenta, quando ele disparar, tu empurra pra fora. Aí, ó, só se movimenta, que ele vai errar. Aí agora tu empurra ele pra fora. Brabo. É isso aí. Isso aí. Brabo. Pô, os caras, tipo assim, não tinha. Não era um pornô gay com edição, tá ligado? Era um pornozão mesmo de dois malucos se comendo. Ah, eu falei, ah, mano, calma aí, cara. Vou te tirar do grupo. Eu fiquei meses falando pro cara, para de mandar pornô gay. Para de mandar macaco sendo torturado, caralho. Aí quando eu tirei do grupo, o cara achou ruim. Falou que eu era mandadão, que não sei o quê. Que lá, lá, lá. Eu falei, mandadão não, meu filho. Eu tô meses falando contigo. Até demorei pra te banir. Porra. Esse 30 mil pra jogar Crash. Tua bunda. Cavalo mandou R$5. Valeu, cavalo. É a Luan. E aí, Fabinho. Lembrei e aí, meu nome? Que perguntei se era melhor doar para o Rio Grande do Sul ou doar para a Luan. E o mesmo disse que era melhor doar para ele. KKKK. Eu? Onde que tá escrito? Caralho, tu tomou dano morto. Como assim? O Goku? Calma aí, tava brincando, calma aí, porra. Perdoa, porra! Mano, seja bem-vindo aí, filho. Opa, perdoa, diabo, eu tava brincando, calma. Caralho, Fabinho é pica, filho. Porra, aí, ó, tô resistindo o máximo. Vai, Fabinho! Ah, meu nobre, olha aí, ó. Foi. Ufa, último canhão. Só falta eu errar agora. Ó o nervosismo. Vai, meu nobre! Olha aí! Beck mandou R$5. Valeu, Beck. Valeu, Luan. Tu viu o babado do Drake CP? Falaram que ele comeu a Millie Bonnie Brown quando tinha 14 anos. O Kendrick Lamar fez uma música disso. Cara, eu não tô por dentro das tretas de rapper, não, cara. Pronto, agora o terceiro planeta aí, ó. Chegamos, sem danos. Qual que é? Segui? Não, meu nobre. Anda mais pra esquerda aí. Do lado da televisão lá. O mundo 3 agora. Olha aí, meu nobre. Ai, meu nobre. O Drake comeu a mina de 14 anos? Mentira. Não, ele pegou ela tinha 14. Só que aí passou o tempo agora que descobriu essa merda. É, mas como é que descobriu essa porra? Vazaram, né? Conversa de WhatsApp. Sei lá. Mas por que o Drake ia sair com a mina de 14 anos, cara? Sei lá, já tava enjoado de comer as gostosas. Pra experimentar coisa nova. Luan, tá rolando tempestade solar. Vou levar meu guarda-chuva. Vou deixar. Ai, meu nobre, olha aí, ó. É muito chato essa porra dessa fase. Vai. 3, 2, 1.
Imagina você excluir a história de uma pessoa durante 8 anos. Aí vem amigo teu e fala. O quê? Fala o quê? Por que não pegar? Que é isso, cara? O cara acha que vai entrar na minha mente com isso, tá ligado? Do quê? Não, esse áudio aí. Aquele negócio ali é tipo um repelente, tá ligado? Aquele negócio ali atrás. Calma aí. Coisa não. Porra, vou morrer, velho. Eu vou ser o primeiro a falecer, mano. Tá todo mundo jogando pra cá pra mim. Eu sou Eu não consigo segurar a bola, velho. Não dá, meu filho. Aqui é só rebatendo. Porra, achei que dava pra segurar. Ah, não dá sim, olha o cara lá. Não dá não, caralho. Aquilo ali é um repelente que tem. É tipo um poderzinho. Aí, morri. Só joga pra só cai pra cá. Pô, ficar na lateral aqui é horrível, mano. Só cai pra cá o bagulho. Olha lá, morri. Os caras estão com 13 pontos, hein. Aí, ó. É isso aí que dá pra segurar. Mas pra entrar no grupo do WhatsApp é quando? Tá 5, meu nome. Porque ele tava 2,99. Tava avacalhado. Inclusive, tem até que fazer outro, porque esse grupo tá cheião, mano. Tem tipo 200 cabeças já. Tem grupo de WhatsApp? Não, eu não tenho grupo de WhatsApp, mano. Deus me livre. Já tirou? Mano, o grupo do WhatsApp, pra você ter uma noção, era 3 reais. O membro de 3 reais, você tinha o meu WhatsApp, mano. Os caras ficavam ligando, fazendo um monte de merda. Tinha inscrito que achava que era minha namorada. Que se eu não respondesse na hora, eu era um filho da puta. Isso era assim mesmo. Porra, caralho, mano. Em 2021, quando vazou meu número, era assim mesmo. Os moleques ligavam pra mim e ficavam, tipo assim, escutando a minha voz e não falava porra nenhuma. Só ficava, tipo. Só ficava, tipo, ouvindo. Eu falei, fala, cara, o que tu quer? Aí ficava, tipo, de fundo, fala tu. Não, fala você. E não sei o quê. Caralho, eu falei, porra, tu tá de sacanagem, né? Aí me ligaram as 3 vezes na live. Aí eu falei, meu irmão, olha só, isso aqui não é bom de companhia não, tá ligado? Tô fazendo live aqui, vocês estão ligando, eu vou bloquear essa porra. Aí deu uma pausa, mas quando vazou meu número no começo do canal, foi uma merda, mano. Os caras ligavam só pra trollar no meio da live. Entendeu? Aí o cara me mandava figurinha de pornô ou gore. E eu não respondia. Aí ele bem responde, desumilde. Eu falei, cara, vou responder o quê, mano? Figurinha de gore e pornô. O cara metendo a pica na goela da mina até ela vomitar. Eu vou responder o quê? Nossa, que vômito bonito. Não tem o que falar, meu filho. Entendeu? Trocar ideia eu troco, não é boa. Não tem esse negócio, não. Eu só não gosto que fique perturbando toda hora, né? Não, tinha que ver que um reclamou, porque eu uso aquele bagulho do WhatsApp que não dá pra ver que eu... A visualização, que eu... né? Porra, tu nunca reclamou, filho. Caralho, parece namorada mesmo. Exatamente. Que tinha que ativar, porque... Não sabia, que isso, cara? Calma aí. Não, posso ganhar dinheiro em cima de tudo? Depende, Julinho. O que você quer fazer, meu nome? Ué, como assim? Eu te mando mensagem e você não responde? Desumilde. Caralho. Tá fazendo o que não me responde? Dá não. Algum de vocês aí que estão assistindo, vocês pretendem ser streamer, mano? Se vocês passarem por isso, vocês estão fodidos, mano. Já vai logo preparando o psicológico aí. Essa parte aqui é sinistra, hein? Pô, eu falei, mano. Esse carrinho bate-bate é uma merda, viado. Entendo aí, ó. CLT não, pelo amor de Deus. CLTzada, mano. Caralho, velho. Tá entrando tudo em mim. Ah, tá vendo só? Como é bom, Cleider. Ai, Cleider. Porra, odeio. Filha da puta. Ai, que ódio. Ai, que droga, né? Ai, meu nobre. Boa. Acho que essa aqui dá pra levar. É só ter foda. É porque a gente não tá concentrado, tá ligado? Filha da puta. Família, depois dessa aqui, vamos crashzinho em corrida? Só pra rir? Bora. Só pra fechar uma, fazer uma copinha de crash aí. Tipo, 4 corridas, né? 4 corridas. 4 corridinhas de 2 minutos, tá ótimo. Galera, vocês vão querer que a gente fizer esse aqui? Crash esse Bash. Esse é difícil, hein, menor. Cuphead fica no chinelinho perto desse aqui. Porra, um que é maneirão também pra 2 é Metal Slug, mano. Porra. Metal Slug é relíquia. Salve, pão de queijo! Valeu, Ian! Luan, te desejo...
Desejo ser igual a você. Dublar uns Ratatouille. Cara, vocês sabem que eu dublei o Ratatouille uma vez só, né, cara? Vocês vê tanto essa merda que vocês acham que eu só faço isso, mano. Foda que eu... Calma aí. Tô terminando química, vou para a farmácia. Tentar entrar em uma área, mas eu tenho que assistir um filme, jogando e jogando videogame pra ganhar mais que eu. A bunda. Pode pensar assim, Julinho. R$5. Pode pensar assim, meu nobre. E aí, Lu Ramel Nobre, eu sou o MT, seu fã, te acompanho desde do meme do Minecraft. Olha essa muca. Você sempre me faz rir, tu é foda, meu mano. Eu te amo, seu lindo. Tamo junto, boa noite, seja bem-vindo. Muito podre esse meme, na moral. Caralho, eu tô recebendo tudo, filho. Toma. Vou falar que tu me imitou, tá? Se eu pegar essa porra. É. O do Carlinho foi a mesma coisa. Ai, ai, vamos ver esse long gameplay 2.0. Cara, ah, moleque mandou serinho, mano. Eu só fiz rir, né? Eu falei, sorria e acena, igual os pinguins de Madagascar. Sorria e acena. Mas era assim mesmo, o moleque me ligava e ficava rindo. E não falava nada. Falei, porra, mano, na moral. Vou começar a bloquear. Porque, porra? Bloqueado. Bloqueado. Entendeu? Porque, tipo assim, o moleque te liga, né? Na época do início do canal, pegava, tipo, 30, 40 pessoas. Bem no iniciozinho. Aí o moleque for resenha, até dá pra brincar um pouco. Mas, porra, o moleque liga só pra ficar escutando a voz e não falar nada. Caralho, que isso? Que gank foi esse? Pô, perdi meus pontos tudo, viado. Bom, pelo menos o tá quase morto da frente aqui. Só falta um ponto pra ele, morri. Porra, desse outra. Repelente é uma pica, hein, cara. É uma merda, velho. Só vem... Olha lá, ó. Cara, acho que é R1, o carrinho movimenta mais rápido. Testa aí depois. É. É isso mesmo, né? Esqueci. Ganhou! Ganhamos, olha aí, meu nobre. Dá um save state aí pro desempate. Dá logo um save state aí, se a gente perder, vai pra Copa e outro dia a gente termina essa merda aí. Porque esse carrinho é chato. O outro é pior ainda, cara. O depois desse daí. O carrinho no próximo planeta. Porra, é horrível. Planeta. Planeta. Planeta dos macacos. Ô, viado. Olha aí, meu nobre. Ai, meu nobre. Ai, meu nobre. Ai, meu nobre. Valeu, meu nobre. Porra, peguei o repelente na cagada. Repelente de novo, olha aí, meu nobre. Marca ali com o Renan também na próxima. Pô, a gente chamou ele, mano, mas ele já tava com compromisso aí no mundo dos games. Compromisso no mundo dos games. Não, o Renan tá jogando, nem sei o que, que ele tá jogando, cara. O que ele tá jogando? Não sei. Deve ser R4 até zerar sem danos. Teve um moleque que pagou. Teve um moleque que pagou, sério mesmo, o moleque pagou um desafio pra ele aí de jogar. Sem mercador e sem morrer. E sem erva amarela. Caralho. Porra. Sem respirar, sem falar com a mãe. Sem beber água. O moleque botou pra fuder. Jogar R4 sem morar com a mãe, desafio impossível. Sem falar calma aí, impossível. Caralho, essa aqui acho que a gente mamou. Essa aqui mamamos. É, mamamos. Caralho. Crashzinho. Tô corrida. Deixa eu ver. Olhei, mano. Ah, o Renan tá jogando aquele jogo da autópsia. Maneiro. É, assistente de necrotério. Cara, teve um dia que eu dormi vendo a live de uma mina aí, que é uma amiga minha. Ela tava jogando Stellar Blade. Aí quando eu acordei de madrugada pra mijar, ela tinha gankado a mina. A mina tava jogando Chuka Simulator. Tu já viu essa porra? Que isso, cara? Chuka Simulator. É literalmente isso. É um chuveirinho que entra no cu das pessoas. Boa, aí tu tem que arrancar os dentes. Mandou R$5. Fala pro Fábio Júnior que a cueca dele está aqui em casa. Ih, olha aí, ó. Que isso? Que isso? Se fudeu que eu não uso cueca. É assistente de necrotério que ele tá jogando, né? Beleza, games. Coisa boa, sem Klaus Sinclair aí. Tu já viu um mod? Já viu um mod que fizeram desse aí? O cara pegou a dublagem do já. Crash 4 e botou em cima dessa aí, ficou muito brabo, tá? O cara, ele tá fazendo esse jogo aqui em 4K60, mano. Esse jogo. Cara, vai ser lindo. Ele tá remasterizando. Não, que bom que a empresa não derruba, né? Igual a Nintendo. Pois é. Nintendo derruba, o nego bate palma.
Derruba, o nego bate palma e ela processa ainda o trabalhador. Aquele jogo desarmar a bomba. Porra, Julinho, tu é daltônico que tu vai jogar jogo desarmar a bomba? É foda. Cadê? Arcade. Coop. 2. Ih, você dá pra jogar no fácil? Tem um código na internet que tu pega e tu bota no Very Hard. Blé, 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 blé. Ah, vai no código não. Porra, no Easy não vai ter graça, mano. Ah, mas aí vai eu tô de disputa, né? Eu vou com a minha namorada. Eu vou com a irmã dele. E aí, qual que a gente vai? Bora na... Bora na Cristal, foda-se. Cristais? É. Cristal Coop. Bora, meu nome. Vamos ver se Fabinho é brabo mesmo. Ó, ó. Só fala. Só fala. Vambora no X1 no Street Fighter, então, sem danos. Eu te ganho. Ganha nada? No 5? Duvido. Fabi! Ih, Fabi! Ih, sabe sair da caixa, filho! Mami Mãe mandou 5 reais. E aí, Luan, aqui é o cara que pediu o filme de ontem. O que achou do filme? Gostou das góticas? Nem vi a live PQ ia cedo. Valeu por assistir, gordo, caralho, tamo mano. Junto. Moleque, aquele filme de ontem foi. Já assistiu o Sucker Punch, ô Fabi? Não. Tem nem o que é isso, cara. Cara, teve um que eu vi. Era o Urso do Pó Branco. Era um urso que usava cocaína. É, já vi. Já viu esse filme? Muito bom, filho. Isso é maneiro. Tem as crianças que acham o bagulho, né? É. Caralho, eu não tô conseguindo enxergar o Nitro ali do lado. Eu tô na... Caralho, tô na parte de baixo. Enchem meu rosto de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero tomar banho de mijo. Homem, vou mijar tudinho no meu corpo. Loucas mandou 10 reais. Luan tava pensando em doar 20 mil pra ajudar Rio Grande do Sul. Opa! Mas gosto muito da sua stream também. Estou muito triste. O que eu faço? Manda 20 mil pra cá. Mentira que eu peguei essa caixa. Tô aqui. Bunda. Ai, Luan. É Maria. Porra, tchau, gente. Ai, uai, pega no meu. Podre. Caralho, veio, ó. Porra, peguei em segundo. Pera, deixa eu tirar a porra do copo da frente do Nito, que eu não consegui enxergar essa merda. Calma aí, agora eu vou jogar sério. Deixa eu me ajeitar aqui na cadeira. Bora. Bora. Vê lá, La Land. Como é cara de viado, vendo essas porra. Valeu, Bilu, Bilu. Boa tarde, seja bem-vindo. Ô Eric 5, tu conseguiu tirar o strike lá, mano? Mano, fui reagir a um bagulho do maluco, o maluco tomou strike, mano. Ah, mas o YouTube que te deu, o YouTube tá com essa palhaçada agora. O YouTube agora. Deu strike no cara e em mim que ele fez react, é foda. Porra, aí é loucura. Porra, pra mim só vem essa bosta desse porçãozinha merda. Eu tô em quarto e tô pegando essa porçãozinha bosta. Quero meu rosto coberto de bosta. Eu quero meu rosto coberto de mijo. Homens, caguem à vontade na minha boca, homens. Estou implorando, homens. Me dê um item decente nessa porra aqui. Ai, homens. Ah, calma aí, eu tomei dano disso aí, cara. Será que a gente consegue esse desafio? Fazer uma live de 10 horas sem falar calma aí. Cara, meu desafio é fazer uma live mais de 2 horas, velho. Acho que só fiz uma vez live de 10 horas pra jogar no God. Samuca Joestar mandou 2 reais. Olha, esqueci Samuca. De falar. Manda um salve pro meu namorado, ouviu, e manda a Bi se fuder. Desculpe, não manda um salve para namorado. Só para namorado, mano. Somente mulheres ganham meu salve. Tá brabo, tá? Tô errado? Não, tá certíssimo. Vai ficar mandando salve pra homem? Eu, só marmanjo aqui. Relógio, duvido. Relógio só é pra último. Peguei um nitro no final só.
Só peguei poçãozinha mesmo. Galera, não saiam da live que a gente vai ver o jogo do menor ainda, hein? Live sabe, de Gabriel, Death Strand. Deus me livre, foi 10 horas, foi 15! Caralho, Death Strand é podre, mano. Moleque, eu joguei 15 horas, eu não dei um tiro no jogo, meu. Um tiro. Isso porque eu tava pulando o cutscene. Pô, tu anda pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, não acontece nada, irmão. Parece um filme chato. Mano, o jogo. Teve um cara que zerou o jogo e tava chorando, se emocionando. Aí um cara no chat perguntou, mano, por que você tá chorando? Aí ele só jogando sem entender. Nem o cara entendeu. O cara se emocionou porque entregou a pizza. Pô, e o jogo tinha tudo pra ser brabo, né? O Daryl lá do The Walking Dead, caralho. Ah, calma aí, mano. Porra, fui esmagado. Esmagado por um TNT, filho. Uda Maken World! Pau! Pra mim só vem TNT, parceiro. Vambora, vambora. O cara em segundo pegou foguete. Brabo. Queria conseguir ainda saber pegar o atalho. Tem que pegar a máscara. Pra pegar o atalho dessa aqui, tu pega a máscara. Pegar o atalho no Play 1 é complicado. Tu pega a máscara e entra no trilho do trem. O bagulho assim, eu nem lembro mais como é que pega. E tem que estar com o bagulho no máximo. Não precisa estar com o caô, não. Só tem que jogar direitinho. Ah, o bagulho não vai te esmagar, não, o carrinho? Não, então você tem que entrar depois do que o carrinho entrar. Doa bunda. Valeu, doa bunda. O Tibelo mandou R$5, pai. Você tá com a pensão atrasada. Enche meu rosto de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero minha cara todinha de bosta. Eu quero tomar banho de mijo. Homens, mija tudinho no meu corpo. Mercenário mandou R$10. Toma só pra rir. Muito obrigado, meu nome. Valeu pelo gilézinho na boca do menor. Melhor é o tempinho, 10, 5 segundos atrasado. Tá na hora de trazer um bully de novo, não? Porra, cara, eu trouxe tanto bully que eu enjoei esse jogo, velho. Mas tem tempo que eu não jogo um bully, vocês gostariam de um bullyzinho, chat? Bullyzinho só pra rir. Bullyzinho? Porra, fiz 100% ano passado, em dezembro. Brabo, tá? Só é chato o desafio do fliperama lá. 100% dele é chatinho. É, porque tem muita coisinha pra pegar. Não é difícil não, só é trabalhoso mesmo. Não sabia na minha frente, que isso? Olha aí, ó. Ai, meu nobre. Ai, meu nobre. Caralho, como é que tu pegou esse item primeiro? Porque eu sou brabo, mano. Agressivo, você pulou. Toma sua avó. Fabinho mostrando as garras. Ah, tava bom demais pra ser verdade. Eu já ia passar sem danos ali. Vai, filha da puta, levanta logo, porra. Valeu, meu nobre. Calma. Olha que esse bagulho atrasa. Olha aí, ó. Porra, o TNT atrasa pra caralho. Porra, aí vai começar a vir essas poçãozinhas chata pra caralho, velho. Vai se fuder, na moral. Olha aí, meu nome. Ai, meu nome. Ai, meu nome. Ah, que mentira. Usa o escudo, velho. É, eu tava esperando a hora certa. A moleque já tá longeão já, foda-se. Tá vendo o crash, né? Esse aqui é do mundo. Eu peguei essa bomba fudida. Corrida rapidinho. Eu tô com muita vontade de te ver. Obrigado pelo cara. Podre. Gente, que não tem alma. Vem comida.
Não consigo ir além do teu olhar. Podre. É isso, mano. Dou a bunda. Calma aí, cara. Quantos segundos? 2:30, caralho! Muito, muito demorado. Mas tu joga direitinho, cara. Papo 10. Só dá uma aprimoradazinha. Da galera que eu jogo, filho. Pô, os moleques muito ruim, mano. Bora a primeirinha lá, então, sem danos. O quê? A primeira Copa. Já acabou essa aí? Acabou. Quer mais uma? Bora, aquela nossa, primeira vou, lá. Só vou trocar de boneco. É, eu também vou botar outro. Pega ele, filho! Olha o Crash lá, deitadão. Ai, Bolsonaro, tu gosta de bater, né? Tu gosta de bater, né, Neymar? Tu gosta de bater. Castiga, vai, Neymar. Vai, meu nobre. X aí, continue. X para continuar. E aí, se o masculinidade frágil... Jogabilidade do Fabinho, eu dei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comer minha bunda e gozar no dentro. 15 cavalos diferentes comer minha bunda e gozar no dentro. Eu dei a bunda pra 15 cavalos diferentes. 15 cavalos diferentes comer minha bunda e gozar no dentro. Esse filho da puta aqui mesmo. Eu sou um arrombado. Eu sou o cara mais arrombado do mundo. Valeu, mano. Estupe Jesus Games mandou 6,66 centavos. Corre, viado. Luan, como tá indo o projeto Gorila? Que foi, caralho? O nick do cara, velho. Ainda bem que eu nem ouvi. Não é melhor nem falar. Zé da manga. Mingau mandou 4 reais. Salve, Luan, qual a boa pra depois? Cara, a boa pra depois é amanhã, eu já posso ir na academia. Satanista. Cristão mandou 5 reais. Você não tem vergonha de pegar aquela moradora de rua aqui em Santos, seu otário? Fabinho, é errado. Pagou 5 reais e um lanche. Tu pegar a morada de rua? Mas... Na sua concepção? Eu não. Dá um banhozinho, né? Dá aquela higienizada. Assim, claro, de forma, tipo, com sentido. Não, com certeza, velho. E aí, Charles? Eu pegava, dava um banhozinho e já era. Valeu, Zeus. Não sabia na minha frente, filho. Dou a bunda. Bagunça mandou 5 reais. Por que que o filme do Por Água Abaixo tá em alta na Netflix? Calma aí. Caú. Aí vagabundo não perdoa, né, mano? Caú. Porra, no final ele nerfa. Vai se fuder, menor. Na moral mesmo. Caralho, como é que tu tá pegando esse item em segundo, cara? É hack. Porra, mesmo com o nitro ativado. Nossa, não... acertei! Não deu ainda. Eu vou perder esse terceiro, não. Não, terceiro não. Tá maluco? Boa. Salve aí, Johnny Guy. Boa tarde, seja bem-vindo. Vai obrigado, Exil. Hades 2. Não, não gosto de Hades. Pô, tem um que é jogo que parece ser bom pra caralho, é Agony, já viu falar? Agony. É, que o cara tá no inferno, não sei então, o quê. Então, o pessoal fala muito o contrário, que é muito ruim. Então, exatamente isso. Todo mundo fala, pô, esse jogo vai ser pica, vai ser do caralho, não sei o quê. Aí chega na hora, o jogo é uma merda, tá ligado? Esse jogo é muito ruim, esse tal de Agony. Já pegou? Não, eu só vi vídeos, que é o cenário todo confuso, não tem porra nenhuma pra tu fazer. Caralho. Ai, caralho! Puta que pariu. Queria pegar o atalho ali. Acho que eu pego. Pegue, meu nobre. Receba! Ai, gostoso! Receba! Gostoso, acredito! Eu tô bem na tua cola, calma, não se preocupa. Valeu, tá Silver! Controle.
bem aqui na cola, filho. Vem TNT pra mim, mano. Não vou pegar esse atalho nunca nesse caralho. Eu tô na terceira volta já. Ah lá, de novo. Ô, Fabinho, é só tu ir comigo, cara. Eu tinha a bomba, burro. Dou a bunda. Taurus mandou 5 reais. E aí, Luan, por favor, peça pro Fábio Júnior pedir pra um dos moderadores incompetentes dele colocar o link do Live Pix dele. Beijocas, Lulu. Não colocaram o link do Live Pix ainda? Eu tô pedindo do ID do início da live. Caralho! Já guardou o bagulho. Gabigol pegar, suspenso mandou 2 reais. Fala, rapaziada. Fala, responde menor. Rápido. Cobra um conto pra comer a bela belinha no pelo. Não vale mentir. Não comeria não, por 50? Tá maluco, minha menor de idade, moleque. 18, ela já fez 18. Não, tô de boa. Tô tranquilo, Fabinho. Squad no modo servidor. Squad do que, caralho? Eu não tenho VR chat, tá? Ah, Squad, o Fabinho, Squad é tipo um Call of Duty na favela, não sei se você já viu. Não. É tipo, primeira pessoa? É, primeira pessoa, Call of Duty em favela mesmo. Caralho, depois me manda o link parece aí que eu bato. Parece ser maneiro, parece ser maneiro. Squad já lançou, chat? Mas Squad é esquadrão mesmo, tipo, quatro pessoas e tal? É, tipo, quatro malucos lá, quatro bandidos. Então, dá pra gente fazer, ó. Eu, tu, Renan e... Deixa eu ver. Favale. Favalinho. Favale dos cria. Favale, meu parceiro, valeu. Favale, chama o Favale Games. Porra, ficou todo fudido aí ele uma época. Ele me mandou 2 reais. Luan, você sabia que as pombas morrem durante o sexo? Pois é, a que eu comi ontem morreu. Não, Anônimo, você não mandou essa piada do pombo, não. Tô a bunda. Satanista. Piada mais velha que a poção de cagar. Grossas cabeludas, grossas cabeludas e gordas e peludas e grande imensa rolas azul. Colas verde, grande e grossas e verde e azul e vai São Paulo. Moleque, certeza que ele viu um clipe com essa piada e falou, vou mandar na live do Luan. Com certeza ele não ouviu. Certeza. Piada nova, pô, essa aí. Tá maluco. Caralho! Tá difícil pegar o atalho, né? O Fabinho passou? Passei mesmo. Passei igual trem, sem freio. Agora eu consigo pegar essa talha. Se eu não pegar essa talha, eu perco. Foda que eu não tô conseguindo pintar o chão direito, mano. Muito tempo sem jogar, aí eu perco o time da derrapada. Aí eu bato, porra, é uma merda. Oh. Ai, Zé da Manga. Zé da Manga. Mingau mandou 4 reais. Luan, para de sonegar impostos e contrate mods para trabalharem na sua live. Eu sonego imposto, tá maluco? Como é que tu sabe? Calma aí, cara. Ai, bateu o CPF. Boa, finalmente! Eu ganhei uma em primeiro. Caralho. Vai tomar no... Porra, finalmente. Agora que vem pra mim essa merda. Vai tomar no cu. Boa. Obrigado aí, Alpha TV. Obrigado aí, boa tarde, seja bem-vindo. Ah, é mod do Call of Duty aquilo? O cara tá falando aqui que é mod. Não é mod, não é mod. Jogar de favela no squad, o dono do servidor tem que te colocar pra jogar. Olha aí, ó. Ai, meu nobre. Como é que o cara não vai botar a gente pra jogar, mano? Botando hype no servidor dele. Só se ele for muito burro. Igual o Samp lá, o moleque muito burro. Renan... Ninguém usava aquele Samp, aquele servidor lá. Não tinha nem 70 pessoas direito. Aí o Renan chegou lá, mais de 700 na porra do servidor. Os caras ainda expulsaram ele. Vai tomar no cu. Burrice Games. Burrice Games. A revolta. Essa fase aqui é uma fase boa pra tu treinar a derrapada, mano. É, porque ela é bastante larga, né? Finalmente, pelo menos eu fiz uma pra Deus ver. Consegui colocar uma em primeiro. Porra. Caralho, filha da puta. Porra, o cara me deu dano ainda, o desgraçado que tava na traseira. Como é gostosinho gameplay esse jogo, mesmo no Play 1, mano. Pô, do Play 4 é bem difícil, tá? Pra eu zerar, passei um perrenguezinho. Play 4 tá tranquilo,
Mas a gameplay do Play 4 é absurda de boa. Porra. É muito fluido. Tem nem como tu contestar aquilo. Caralho, consegui errar as caixas. Ai, tô tão nervoso. Olha o Marken World. Nem pra vir um relógio, mesmo estando em segundo. Igual outra vez, vem terceiro, vem um relógio. Ai, ai. Pedi demissão pra viver de live. Bora, partiu. Por que não, né? Gostoso, Gleide! Não, não peça demissão, mano. Seja demitido. Que aí você recebe direitos trabalhistas. Ah, o cara querendo ganhar de tarde. Ah, fui não brincar! Valeu. Eu não fui valeu. Brincar! Não valeu porque ele parou. Não eu, valeu porque ele... Eu ia ganhar de ré, tu passou. Não valeu o Panda Play, não. Ele ia ganhar de ré, mas esperou demais. Filha da puta. É um jogo normal lá, ele tem servidor brasileiro que tem mapa de favela. R$9. Valeu, Mingau. Luan, agita um filme de terror pra geral assistir. Ai, meu nome. E eu fiquei em primeiro ainda, como? Caralho, eu ganhei! Caralho, eu ganhei a primeira, a segunda, a terceira, o moleque ganhou a última! Caralho! Faz o L, meu nome, olha aí, ó. Que isso, cara? Faz o L, meu nobre. Caralho. Olha aí, ó. Caralho. Meu nobre, foi uma honra. Vamos partir, feroz. Fabinho, muito obrigado aí. Valeu novamente. Mano. Vamos zerar aqui esse Crash Bash, hein? Galera, não confundiu. Bora, mano. Outro dia, semana que vem, a gente joga de novo. Valeu. Já, meu nobre. Tamo junto. Valeu, meu nobre. Deixa eu ficar aqui no bagulho pra tu não ver. Valeu. Já mano. É. Valeu. Tamo junto. Galera, ó. O link do Fabinho vai estar aí, hein? É, se inscreve aí que estamos quase batendo 20 mil, família. Só falta, acho que 300 inscritos só. Só isso que falta. Fudeu agora que o Discord não abre aqui. Isso. A SPG mandou R$3,50. Fabinho, tá aí? Luan, obrigado por me apresentar a bolha. Em 2021 você tava vendo os filmes do Piratas do Caribe e um dia você gankou FJ. Então descobri a felicidade. Tamo junto, mano. Fabinho, gente boa demais. Gosto muito do Fabinho. Estrupei Jesus Gomes mandou R$3. Caralho, para com isso, aí, viado! Colé quando lá em Belfort Roxo. Deus me livre, já foi por trás de mulher. Pobre. Jorge Frodo mandou R$2. Aliás, ainda vai ter servidor novo do Discord. Não. Galera, vamos ver aqui o jogo brasileiro. Tá bom? Brasileiro no mundo dos games. Simbora, meu rei. Vamos ver. E o gráfico? Interessantinho, hein? Só essa música aí que tá uma merda. E ó, barulho. Investe em barulho de arma, mano. Esse... Tá meio merda. Maneiro. Se eu pudesse dar a dica, eu investiria mais nos barulhos de arma, de tiro. Porque isso prende o cara a jogar mais, mano. Dá um tu-tu-tu-tu-tu. Um tiro bom, tá ligado, menor? Quem quiser conhecer aí, ver o trilha do menor. Tá aqui, meu. Mingau mandou R$2. Vote ban esse corno que falou besteira de Jesus 1-10. Peraí. Ó. Tá aí, tá. Meu nobre, espero que vocês tenham curtido aí. Live com o Fabinho. Ai, acho que eu tentarei trazer amanhã um GTA bugadinho. Que vocês gostem.
E é isso, meu nobre. Estamos juntos sempre. Domingão, deixa eu ver. Dia das Mães. Dá tempo de eu fazer uma live. Consegue quantos inscritos numa divulgação? Cara, eu não consigo inscrito, meu nobre. O seu canal que tem que conseguir inscrito. Não adianta eu falar assim, não, vai 1000 pessoas no teu canal. Mano, se teu canal for uma merda, não vai ninguém, mano. Já teve coisa aqui de eu estar com 6000 pessoas e 200 se inscrever. Ou quando eu tava com 2000 pessoas, 1500 se inscrever no canal do cara. Depende do teu conteúdo, mano. Tá ligado, meu nome? Enfim, tamo junto sempre, rapaziada. Valeu, falou. Fique na paz. Porco! Caralho! Paulinho mandou R$7. Salve, valeu, Luan. Paulinho. Esse cozinho aí tá pra jogo. Estava, hoje não, meu nome. Enfim. Tamo junto, negada. Né,